Nasci em 1984. O Brasil estava se redemocratizando. Enquanto as fardas ainda se faziam presentes em Brasília, eu anunciei: sou jovem, estudante, operária, camponesa, periférica, de todas as cores e gêneros. Busco um futuro livre e com direitos preservados. Em 1988, conquistei o voto aos 16 anos e provei que o jovem é importante para a construção de um novo Brasil. De cara pintada, liderei o Fora Collor e inaugurei uma nova era de mobilização da juventude brasileira. Resisti às privatizações, aos interesses norte-americanos e à entrega das nossas riquezas. Elegi Manuela D'Ávila, a deputada federal mais bem votada do Brasil, e que por onde passa encanta com uma política que transforma vidas. Resisti ao golpe de 2016, gritei aos quatro cantos que estavam atacando a nossa ainda tão jovem democracia e os nossos direitos. Me tornei vice de Haddad na eleição mais importante de minha vida. Trago comigo os sentimentos e os sonhos de uma juventude revolucionária. Nasci da democracia e por ela existo. Hoje sou resistência democrática. Sou milhares. Eu sou a União da Juventude Socialista. Você quer fazer parte dessa história? O Covid-19 veio para abalar nossas estruturas. O que não era sólido está caindo. O que era, bem, talvez não fosse tão concreto assim. O coronavírus mexeu com o que já estava acomodado dentro de nós e configura-se como um dos maiores desafios a ser encarado por nossa geração. Mas essa pandemia escancarou também o que nós temos de melhor, a nossa solidariedade. Na campanha de arrecadação do Instituto E Se Fosse Você, já somos mais de 1.000 doadores. Toda a arrecadação da venda dos produtos da nossa loja, cujo carro-chefe são os livros Revolução Laura e Por Que Lutamos, foi direcionada para as doações. Percorremos centenas de quilômetros dentro de Porto Alegre para entregar 33 toneladas de alimentos a quem mais precisa. Quase 2.400 famílias receberam a nossa ajuda. Também montamos kits de alimentos e higiene para os moradores em situação de rua. Doamos máscaras a quem achou que não teria mais essa proteção. Chocolates na Páscoa para crianças que resgataram o brilho nos olhos. Preparamos com os nossos parceiros quentinhas aos moradores em situação de rua que achavam que estavam esquecidos. Tudo isso só foi possível com a tua ajuda, com a tua doação. A quem doou, muito obrigada. Quem ainda não fez, não estoque. Doe. Instituto E Se Fosse Você. Que legal, mano. Olha aquilo que eu fiz. Oi, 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 pessoal. Oi, Carina. Oi, gente. Começamos, pessoal. A gente tá aqui, então, me apresentar. Meu nome é Carina Vitral. Eu sou presidente da União da Juventude Socialista. Sou vice-presidente do Instituto E Se Fosse Você, liderado pela Manuela D'Ávila. E hoje a gente tem a aula inaugural do curso Feminismo, Por Que Lutamos, que é um curso promovido por várias organizações, que eu vou me referir aqui, mas um curso também inspirado nesse livro, né, Manu? No livro lançado pela Manu. Até peguei um também, ó. Ah, então a gente está combinando. É um livro que fala sobre as principais pautas do feminismo de forma muito clara, de forma muito didática. E nós, as organizações participantes, as organizações que lideram esse curso, entendemos que era necessário a gente fazer um curso que transcorresse as principais autoras do feminismo, os principais temas, e que pudesse, esse pensamento filosófico e essa teoria prática que é o feminismo, chegar a cada vez mais pessoas nesse momento que o Brasil vive, né? O mundo inteiro vive, mas o Brasil também, que é um momento de pandemia, que a gente utiliza esse tempo para se formar politicamente. Esse é um curso de iniciativa da Escola Castro Alves, esse é o segundo curso da Escola Castro Alves, da União da Juventude Socialista, do JF, porque a gente acredita na formação política e ainda mais na era digital. A gente tem uma oportunidade histórica de fazer uma formação política em massa em tempos de obscurantismo, em tempos de conservadorismo no nosso país. A formação política, ou seja, a disputa das ideias, são ainda mais importantes, e por isso a gente tem como a nossa principal ação desse semestre uma ação de promoção do nosso Congresso Nacional da UJS, que vai acontecer nos próximos meses, uma ação de formação política em massa. Esse é um curso, além da UJS, promovido pela Juventude Pátria Livre, que é uma organização de juventude do movimento social brasileiro, é promovido pela União Brasileira de Mulheres e pela Confederação Brasileira de Mulheres, a UBM e a CMB, é promovido pelo Instituto E Se Fosse Você, que é um instituto que vocês viram aí o vídeo de arrecadação, um instituto de combate às fake news, em especial nesse momento de pandemia, no combate às fake news são muito importantes, e também é um curso promovido pela UNA LGBT, uma organização do movimento social LGBT, e a Fundação Maurício Grabois, que é a fundação de pesquisa e conhecimento do PCdoB. Sobre a fundação, mais uma propaganda aqui, vocês entrem no site da fundação, que lá tem um curso de marxismo e um curso sobre Gramsci, imperdíveis, num preço baratinho, para a gente se munir da luta de ideias e conseguir compreender cada vez mais a nossa sociedade. Esse daqui, gente, é um curso gratuito. Então, a gente conta com a militância de mediadoras, militância de professoras, que são super bem preparadas para dar o curso para vocês. E nós decidimos que a gente vai fazer, durante o curso, uma arrecadação de alimentos, de recursos que vão ser revertidos em alimentos e produtos de higiene, porque a gente quer fazer um curso gratuito, mas que quem possa ajudar, contribua, como diz o vídeo da Manu, né? Contribua, não estoque, doe, porque nesse momento de pandemia a gente sabe que os mais pobres, inclusive as mais pobres, as mulheres mais pobres, são as que mais precisam e mais sofrem com essa pandemia. Então, a gente vai deixar aqui certinho todo o link da arrecadação, o QR Code, e todas as aulas vocês vão ver um QR Code para acessar o site de doação. E aí eu quero apresentar, então, hoje a nossa aula inaugural, que tem como tema o feminismo, por que lutamos, a apresentação desse pensamento filosófico e da teoria prática, apresentação da ementa do nosso curso, com a jornalista Manuela D'Ávila, que é presidente do Instituto E Se Fosse Você, foi vereadora de Porto Alegre, foi deputada estadual, deputada federal, foi pré-candidata à presidência da República e candidata a vice na chapa Haddad Manuela, e nos representou tão bem nas eleições de 2018. Então, bem-vinda, Manuela, muito obrigada pela sua participação. Mais do que essa participação nessa aula inaugural, mas a gente sabe que você é sempre entusiasta da juventude, entusiasta da pauta do feminismo, e eu quero agradecer porque você nos inspira com a sua luta cotidiana. Pode ligar seu microfone e começamos. Estou subindo o link do curso aqui ao mesmo tempo, viu, Cá? Uhum. Boa tarde, gente. Boa tarde a todas que estão nos assistindo. Obrigada, Carina. Eu quero primeiro dizer da importância desse curso, né? A gente chegar aos 26 mil inscritos de um curso virtual, num momento super difícil, então, um momento em que as pessoas tentam continuar construindo condições para viver com menos vulnerabilidade econômica, ao mesmo tempo lidam, né, as pessoas mais jovens também com a realidade, por exemplo, do Enem não ter sido adiado, as meninas e os meninos muito jovens, outros com o drama relacionado ao pagamento das mensalidades nas universidades privadas, as mulheres adultas convivendo com aquelas que mantêm os seus trabalhos, com a possibilidade ou não de fazer home office junto com os filhos, outras sem computador, sem internet. Mesmo assim, nós conseguimos fazer com que 26 mil pessoas, sobretudo 26 mil mulheres e alguns homens que tentam estudar, compreender, qual o seu papel, como contribuir com essa luta, se somaram a essa iniciativa. Quero agradecer muito a ti, Carina, porque, na verdade, nós idealizamos, mas quem botou a mão na massa para construir mesmo foste tu, né? Porque pensar uma grade, digamos assim, das aulas que conseguisse contemplar os nossos objetivos, que era uma concepção de feminismo, né, conceituar, porque é um curso longo, profundo, mas também para principiantes, porque esse é um dos nossos compromissos, como destrinchar, como fazer com que mulheres e homens de todas as gerações compreendam sobre o que nós estamos falando, né? Então, um curso que, ao mesmo tempo, é altamente sofisticado, conta com professoras extraordinárias, mas que consegue responder aos desafios também das mulheres feministas brasileiras, né? Então, conta um pouco a história das principais feministas, nos principais momentos da história da luta das mulheres do nosso país, o que, para mim, é bastante importante, porque existe uma história do movimento de mulheres, né? Nós, as mulheres que lutamos hoje, e as mulheres de todas as gerações que criaram, né, conseguiram se engajar nesse feminismo muitíssimo grande, né, com muito volume, com muita intensidade, são mulheres que têm uma história por trás, né? O feminismo não começou hoje, então quando nós resgatamos a história, e também não começou na Inglaterra, só com as sufragistas lá, né, com as histórias hollywoodianas sobre o que é o feminismo. Então o feminismo tem uma história, também tem uma história aqui no nosso país. Quero agradecer as outras organizações que junto com a gente entraram nessa, né, gente? Construir um curso nas redes é algo que demanda muito trabalho, sobretudo redes que encontram limites mesmo como as nossas. Nós não temos um gabinete do ódio, nós não temos um gabinete do amor, do feminismo, né, que consiga distribuir isso. Então, quero fazer um pedido para vocês, para que vocês compartilhem as informações do curso nas redes de vocês, para que mais mulheres, ou marquem as amigas de vocês, porque as inscrições seguem abertas e as pessoas que se inscreverem hoje ou amanhã podem assistir, inclusive, essa primeira aula, né, Carina? Essa primeira aula também é distribuída para essas pessoas. Então, vocês podem fazer com que mais pessoas, enfrentando todas as dificuldades do tempo presente, ocupem esse espaço para se formar. E também sigam as nossas redes, né? Porque furar o bloqueio do algoritmo é um desafio para nós, mulheres feministas, para as nossas organizações, que tem como adversário nada mais, nada menos do que o presidente da República, que construiu toda a sua jornada a partir de um discurso de ódio às mulheres, de misoginia. Hoje ainda inventou que ia proibir a ideologia de gênero, né? O que mostra o pensamento fantasioso dele, porque ele ia proibir uma coisa que não existe. Vamos lá, gente. Eu na verdade, quando eu fui organizar essa aula com a Carina, na realidade eu pensei que eu vou mais bater um papo com vocês, porque... Na verdade, o que nós fizemos com o curso foi como se nós abríssemos o livro, né, que eu escrevi, e tivéssemos uma professora para aprofundar cada um dos temas, né? Então, a gente pega a luta das mulheres negras, o movimento feminismo negro, tem uma professora para isso, o tema do mundo do trabalho reprodutivo, e tem uma professora para isso. Então, a minha pretensão não é ocupar, eu não preparei uma aula sobre muitos temas específicos, porque ao longo dessas, são 12 aulas, né, Carina? A gente falou... Já. Viu? A gente tinha dito que iam ser 5, aí foram para 8, viraram 12, agora são 16 aulas, é isso? Mas toda vez que eu incluía mais, você falava, mas essa daqui também é muito importante. Claro, porque tem muita coisa, é muito legal, tem muito tema, mas então, o meu objetivo não é dar nenhuma das aulas que serão dadas por professoras, na maior parte, mulheres estudiosas de cada um dos temas que nós escolhemos. Como também não era quando eu escrevi o livro, né? A minha intenção, quando eu escrevi o livro, foi fazer um debate inicial sobre quais razões tornam necessárias nós, além de termos as nossas organizações políticas, ou eu e a Carina, por exemplo, que somos militantes socialistas, militantes marxistas, nós compreendermos a relevância do feminismo e do debate de gênero na construção da desigualdade social e na nossa identidade política. Então eu quero primeiro começar dizendo, eu dei uma aula num outro curso que nós organizamos, que chama Para Compreender o Brasil, Carina? O nome formal é esse? Para Entender o Brasil e o Mundo. Para Entender o Brasil e o Mundo, e eu fiz uma aula inaugural lá, tentando falar sobre a necessidade da formação teórica. Quando nós pensamos no feminismo, na necessidade de luta das mulheres, talvez nada possa ser tão, assim, visivelmente importante quanto estudar, como para compreender a estrutura de opressão às mulheres. Existe uma frase do Marx, e por isso eu me lembrei daquela aula inaugural, porque eu estruturei a aula a partir dessa frase, que diz que se a essência e a aparência fossem equivalentes, não haveria necessidade da ciência. Ou seja, nós estudamos justamente para distinguir aquilo que parece ser daquilo que é. Então, aparentemente, nós temos um mundo em que mulheres e homens vivem da forma como vivem, de forma absolutamente desigual, nós vamos falar um pouco sobre isso, porque isso está dado, né? Essa é a aparência, né? A aparência é que as mulheres... vocês estão vendo os barulhinhos, é a Laura brincando de Lego aqui do meu lado, e hoje ela não vai ser contrariada porque ela tomou 4 injeções de vacina. Ela sabe disso, então ela está assim... e o outro barulho é o Duca desenformando o pão e me mostrando, tá a barulheira que tá crônica, tá? Então, aparentemente, mulheres e homens vivem dessa maneira porque isso é o natural. Inclusive, os nossos opositores dizem, né? Os opositores do movimento feminista, aqueles que tentam colocar um sinal de igualdade entre machismo e feminismo, dizem, essa é a ordem natural das coisas, né? Tentando transformar as diferenças biológicas que nós temos, né? Diferenças, por exemplo, a possibilidade de uma mulher cis, hétero, poder amamentar, né? As mulheres lésbicas também amamentam, mas uma mulher cis poder amamentar, poder gestar, né? Com a desigualdade que é construída cultural e socialmente. Então, eles tentam fazer uma confusão. Evidente que existem diferenças biológicas entre nós, né? Simone de Beauvoir, no Segundo Sexo, a Carina tem a mesma edição que eu, porque eu comprei por causa dela, que ela me falou da oferta, uma edição linda, né? Tem uma primeira parte inteira, só, inclusive, desmentindo, desmistificando o mito das diferenças naturais, né? Mas, assim, existem diferenças também naturais, né? Relacionadas a nós. A gente menstrua, né? Nós, mulheres cis, menstruamos. Os homens não menstruam. Enfim, para a gente não parecer que a gente está negando que existem. Mas a imensa maioria das diferenças são construídas cultural e socialmente. E o feminismo é sobre isso, sobre não assimilar naturalmente as diferenças culturais e sociais que fazem com que as mulheres ocupem um espaço desigual na sociedade, sobretudo na desigualdade brasileira. Eu vou tentar passar por algumas coisas que perpassam o mesmo caminho que eu percorri para a construção do livro, para conversar com vocês e a gente poder abrir para umas perguntas, porque eu sei que sempre na aula comigo, as perguntas rendem mais do que a minha fala, porque vocês têm dúvidas muito concretas e às vezes eu não passo por elas. A primeira coisa que eu queria responder, né, aqueles que nos atacam ou as razões pelas quais nós hoje, porque esse curso acontece no Brasil de 2020, né, gente? Um Brasil onde o ódio às mulheres e ao feminismo é o central. Então, a primeira questão que eu queria abordar é: o feminismo é o oposto do machismo? Né? Não, não é. Tem trilha sonora da Laura para responder, inclusive ao fundo. Não, não é o oposto. O machismo é esse sistema estruturado que coloca o homem num lugar hierarquicamente superior à mulher, de várias maneiras, né? A maneira mais evidente é a desigualdade que nós ocupamos econômica, e isso é que torna o debate também sobre gênero tão relevante, né? Um homem branco recebe o seu salário integral, uma mulher negra recebe 43% do salário de um homem branco, segundo o IPEA. Né? Então, aqui para já conjugar o recorte de gênero e raça, que para o nosso feminismo é muito importante levar em consideração como a desigualdade é estruturada e o peso da questão racial e da questão de gênero na construção dessa desigualdade. Então, primeiro, não é. Eu digo isso porque esse é um dos ataques mais frontais que eles apresentam a nós. Ora, por que eles apresentam isso, na minha interpretação? Porque nós, ficou muito bonito o teu pão, do que tu quer que eu mostre na live hoje das 18, que sou eu cozinhando o teu pão, tá muito mais bonito que o meu. Ele veio até aqui, acho que ele quer que eu mostre para vocês um homem emancipado, desconstruído, para vocês buscarem um similar. A divisão do trabalho. Cara. Exatamente, a divisão do trabalho. Na hora da divisão do trabalho, tu vem para cá de novo com a pizza, que é uma pizza-pão. Eu digo isso porque, na minha interpretação, companheiras, eles usam esse discurso de que o feminismo é o oposto do machismo para tentar inventar um feminismo, porque o machismo já tornou-se inaceitável. Então, a maior parte das mulheres, nós temos conquistas que vão se diluindo na sociedade, né? Então elas vão se popularizando, elas vão sendo conquistas, elas vão sendo transformações culturais. Eu não saí no bloco de carnaval esse ano. Quem saiu disse que teve muito menos assédio no bloco de carnaval, né? Então, não interessa se a mulher é feminista ou não é, se o homem nos reconhece ou não. Tem a transformação por causa da nossa luta. Quando, na minha interpretação, a maior parte das mulheres na nossa sociedade já assimilaram grande parte dos nossos valores, das nossas ideias, do centro do nosso pensamento. Mesmo que elas não se reconheçam como feministas por causa da campanha difamatória relacionada ao feminismo. Mas se a gente perguntar para uma mulher, em qualquer comunidade do Brasil, na Maré, ou aqui na Vila Cruzeiro, em Porto Alegre, ou em Paraisópolis, ou em Heliópolis, Carina, qualquer mulher, né, uma mulher trabalhadora, se eu perguntar assim, tu acha certo uma mulher ganhar menos que homem? Não, não acho. Tu acha certo a mulher cuidar sozinha da criança? Não, não acho. Tu acha que é importante o homem saber cuidar dos filhos, tal qual as mulheres sabem cuidar? Claro que acho. Então, a sociedade já assimilou grande parte das lutas que a gente trava. Só que eles tiveram, então, que criar algo contra o nosso movimento, porque quem conquista e quem debate isso no mundo é o feminismo, e é sobretudo o feminismo de esquerda, né? A Márcia Tiburi, inclusive, diz que nem reconhece a existência de feminismo, como o feminismo liberal e outros feminismos que não se engajam na emancipação de toda a humanidade, porque não pode existir luta de mulheres se não existir luta pela libertação de todas as mulheres. Mas o debate nosso, esse debate é nosso, então eles tiveram que criar uma marca negativa para nós. Porque as conquistas no campo do simbólico e cultural são tremendas no último período, né? São historicamente e no último período. Então, não é o oposto do machismo. A segunda, e acho que é importante a gente falar sobre isso, não que vocês que estão fazendo o curso não saibam, mas eu acho que nós precisamos nos instrumentalizar para as principais batalhas que eles nos impõem. Então, nós temos uma pauta nossa, que é a pauta do curso, mas nós também temos que estar pronta para as grandes batalhas que eles nos impõem, nos desconstruindo. Então, para mim, essa colocação de sinal de igualdade, ela surge pela repulsa da sociedade ao machismo. Então, o machismo é repugnado pela sociedade, vamos tentar igualar o feminismo ao machismo. Mas o que a sociedade condena mesmo são os valores e aquilo que está dentro do conceito de machismo. E não condena aquilo que está dentro do conceito de feminismo. Eles construíram um conceito de feminismo fake, né, como tudo que eles fazem. Esse é o primeiro tema. O segundo tema, né, eu vou tentar organizar, vamos lá. Eu listei, né, quando começa o... Bom, cheguei e vou organizar a partir da apresentação que eu fiz do próprio livro, que eu já tinha listado isso tudo, estava com ele fechado. A segunda questão é, as feministas odeiam aos homens, né? Ou odeiam aqueles que não são mulheres iguais a elas? Não, né? O feminismo não é sobre isso. Primeiro que o feminismo é sobre nós, sobre as mulheres, primeiríssimo lugar, né? Os homens, eles têm que ser o centro de tudo sempre, né, gente? Até da nossa luta, né? Ó, para vocês. Mas o feminismo, então, é sobre as mulheres. Ao contrário do que eles dizem, quando dizem que nós odiamos aos homens, a nossa luta, do feminismo que vocês vão ouvir no curso dos próximos dias, é emancipacionista. Então, nós lutamos pela nossa emancipação, né? Mas nós também temos claro que é impossível nós nos emanciparmos se nós não transformarmos radicalmente os papéis ocupados pelos homens na sociedade. Então, será que não é intrinsecamente ligado à masculinidade, aquilo que se convencionou chamar de masculinidade tóxica, mas que é, ao fim e ao cabo, a única masculinidade existente na nossa sociedade, tida como padrão, né? A masculinidade tóxica nada mais é que a masculinidade padrão da sociedade que a gente vive, né? O homem médio do nosso país. Vamos falar só do nosso país. Será que não é intimamente ligada a essa masculinidade, o fato de que na eleição passada nós tivemos a maior diferença histórica do nosso país de votantes homens e votantes mulheres em 2 candidatos, inclusive na juventude? É possível uma sociedade que começa a formar majoritariamente mulheres livres, como é a nossa, né, Carina? Que ao mesmo tempo não transforma profundamente aos homens? É um colapso, gente. Na mesma casa, pensem, exercitem a convivência de vocês familiar Na mesma casa, as mães criam as meninas para serem donas do próprio corpo, para não aceitarem violência, para escolherem os seus maridos. Estou falando de conquistas históricas para a gente ir recapitulando coisas que não foram assim com todas as nossas mães, né? Criam as mulheres, majoritariamente as mulheres, que os homens incidem muito pouco nisso, depois eu falo sobre isso, mas criam os seus filhos, as suas filhas, para irem para a universidade, para realizarem seu sonho, né? As mulheres de periferia, para que não se submetam a relações violentas, e ao mesmo tempo, o padrão de criação dos meninos segue o mesmo desde os nossos tataravós. Ele vai ser o comedor, é a criança, né, quando nasce, né, vai pegar todo mundo, é a celebração disso como o único ato de colocação do homem no mundo. Então, ele vai ser o provedor, vai ter que ganhar dinheiro, vai ser rico e vai pegar geral. É evidente que dá um conflito. Por quê? Porque é impossível, né? Nós vivemos uma sociedade em que as mulheres sejam livres, enquanto o conjunto dos homens tentam fazê-las prisioneiras deles, né, objetos deles. Então, é por isso que o nosso feminismo se reivindica emancipacionista, porque nós queremos nos emancipar, né? Quando eu falo que o feminismo é sobre nós nos colocamos no centro da nossa luta, mas a nossa luta é uma luta pela transformação e pela libertação da humanidade, né? Por isso, na essência, não existe isso de que nós somos contra os homens, odiamos os homens, nós somos simplesmente a favor de nós mesmos. Por isso que quando eu fui, eu repito, nós estamos em 2020, então nós temos que falar e refletir sobre a nossa luta, sobre a luta das mulheres, a partir do ambiente de ódio construído às mulheres no nosso país, né? Uma política, porque o feminismo é um movimento político, né, de reivindicação de direitos, de reivindicação de igualdade. Nós temos uma política marcada pela violência de gênero, né? O centro do discurso do presidente é a misoginia repetida e o machismo repetido. Vamos lá. Por isso que quando eu comecei a escrever o Porquê Lutamos, Carina, eu acrescentei no nome a ideia de um livro sobre amor e liberdade. Por quê? Porque, ao contrário do que dizem, então, nós não somos aquelas que odiamos. Nós somos aquelas que, a duras penas, ao longo das nossas vidas, individualmente, isso que a Vilma Piedade chama de dororidade, abra um parentezinho mental que eu já falo sobre isso, nos construímos feministas. Nós lutamos em primeiríssimo lugar, nós mulheres na sociedade, as mulheres negras mais, mas nós temos várias professoras negras maravilhosas, eu não vou entrar no lugar de fala delas por conta disso, porque elas se farão presente, mas nós lutamos em primeiríssimo lugar para amar a nós mesmas. A sociedade, da maneira como está estruturada, é uma máquina de fazer as mulheres odiarem-se, né? Eu sempre, uma vez eu estava conversando com uma amiga minha, eu conto isso no livro, uma amiga minha que é psiquiatra, e a gente falava sobre uma frase bíblica, que é uma das frases mais populares, mais conhecidas, mais divulgadas da Bíblia, que diz que Jesus disse: amai ao próximo como a ti mesmo. E para mim essa frase sempre foi sobre amar ao próximo, né? Assim, sobre o espírito de solidariedade, sobre o espírito de enxergar o outro. E um dia ela me falou algo muito relevante, que na verdade para as mulheres essa frase era sobre como a ti mesmo, ou seja, não ama mais e nem menos do que a ti, ama de forma igual a que tu podes te amar, né? E eu pensei, pô, para as mulheres realmente essa frase é muito revolucionária, porque nós, ao contrário do que essa frase prega, nós somos educadas desde crianças, né? E esse é um dos temas que eu quero abordar com vocês e que será objeto das nossas aulas, a cuidar dos outros, como se isso fosse o natural, como se isso fosse, digamos assim, aquilo que a nossa vocação, nós nascemos talhadas para cuidar, né? Ignoram que a gente é ensinada desde pequenininha a fazer isso, os homens não. Mas nós não somos ensinadas a gostar de nós mesmos, nós somos permanentemente colocadas no lugar de insegurança. Estética, que é um dos temas centrais, tem aula sobre isso, Carina? Tem? Sobre estética e tal? Cada hora eu vou inventando um assunto, viu, gente? É porque a Simone de Beauvoir falou muito sobre essa coisa de... Então, vai entrar isso aí, né? Vai entrar nisso. Senão a gente pode botar um sobre o mito da beleza. É verdade. Ó, escrevam nos comentários se vocês querem mais uma aula no curso para deixar a Carina louca. O mito da beleza. A gente pode discutir só esse livro. Então, assim, por isso eu gosto de pensar o movimento feminista, né, desse nosso feminismo emancipacionista, em primeiríssimo lugar como um lugar de reconhecimento da nossa existência e do direito que nós temos de gostar de nós mesmas e de, a partir disso, lutar por esse mundo em que mulheres e homens sejam verdadeiramente livres. Por isso que para mim é uma equação, né, de amor e liberdade, porque nós mulheres somos prisioneiras de papéis que são construídos social e culturalmente, de papéis para cumprir, né, de uma imagem para zelar, né, que tem a ver com a moral, com a reputação, e de um corpo que tem que ser de uma maneira que não existe, né, porque ninguém nunca está satisfeita com o seu. Raríssimas exceções e um viva para as meninas mais novas que estão começando a gostar de si mesmo. Então, não é o contrário do machismo, não é sobre o ódio, ao contrário disso, é um movimento de amor, né, sobre nós mesmas, de amor próprio, e também de luta por essa liberdade dessas prisões que nos colocam. Eu quero passar rapidamente, eu estou vendo ali que está marcando 31 minutos, eu quero passar rapidamente por algumas dessas prisões para que a gente possa entrar na área das perguntas. Eu estou falando, gente, guardem na cabeça de vocês, tudo muito rapidamente, porque tudo vai ser abordado em aulas inteiras pelas nossas professoras. Quando a gente fala em prisões, né, em espaços que são reservados cultural e socialmente para a gente, tem muito a ver com a aula sobre Simone de Beauvoir, a ideia, o conceito de gênero, né, algo que foi, digamos assim, sistematizado por ela, pelo pensamento dela, com essa ideia de que, tem uma frase que tornou-se famosa, eles usam muito para confundir mentalmente a sociedade, que é não se nasce mulher, torna-se mulher. Né? Esse questionamento da Simone não era um questionamento sobre a nossa condição biológica, era um questionamento sobre tudo aquilo que atribuem a gente. Então, o que ela quis dizer com isso, que tem muita relação com a nossa luta, né, para o reconhecimento dos papéis de gênero, para que a gente possa enfrentá-los, confrontá-los e transformá-los, tem uma relação profunda com essas prisões que nós somos colocadas. Então, a primeiríssima delas, para mim, é com relação a essa ideia, que agora na pandemia fica muito visível, dos cuidados, né, pelo amor de Deus, me faltou o nome da professora agora, que eu sempre cito. Daqui a pouco me vem, tá? Eu tô com enxaqueca para vocês verem esses meus olhinhos fechados. Mas a Nancy Fraser é uma das autoras que mais trabalha com a ideia de como o trabalho reprodutivo é o que estrutura o trabalho produtivo no mundo. Né? Os marxistas tradicionais, né, a escola de pensamento que eu e a Carina nos somamos, tem uma ideia... Bom, eu também não vou dar aula de marxismo, tem o curso da Fundação, né? Mas, assim, tem uma ideia de que as contradições da humanidade, né, se estabelecem a partir do trabalho produtivo, da relação, né, da produção. E a Nancy Fraser é quem sistematizou, digamos assim, um pensamento que coloca a base de sustentação ao trabalho produtivo no trabalho reprodutivo. O trabalho reprodutivo, ao contrário do que o nome pode dar a entender, não é só o trabalho de gerar a vida, né, que é também um trabalho importantíssimo que nós mulheres fazemos para a continuidade da nossa espécie, né, porque se nós não gerarmos, não alimentarmos durante um período, não cuidarmos, né, mesmo que com responsabilidade compartilhadas, durante 9 meses esse trabalho e a mudança física é apenas no nosso corpo, de ninguém mais. Mas o trabalho reprodutivo não é só sobre ter a possibilidade de produzir uma vida, né? E de assim garantir a continuidade da nossa espécie. O trabalho reprodutivo é também sobre essa estrutura de cuidados na sociedade que não é vista como cuidado. Então, a grosso modo, para que a gente entenda sobre o que eu estou falando, a construção social e cultural de que nós mulheres somos talhadas para cuidar, ignorando que existe, e aí entra a frase da Beauvoir, né, o torna-se mulher, uma construção permanente desde que a gente é um feto, né, para que a gente seja isso. A forma mais simples de compreender e de explicar é justamente a divisão dos brinquedos e dos enxovais, antes ainda do brinquedo. Quando uma mulher está grávida de uma menina, via de regra, eu não vou nem falar sobre as cores, tá, gente? Porque aí tem estudo de cor, do que simboliza o rosa, do que simboliza o azul. Vou falar das coisas bem objetivas, que não tem nenhuma subjetividade, né, para a gente compreender, como os desenhos dos lençóis que são dados para as meninas e para os meninos, né? Quando vocês, eu não estou falando de vocês, não vão falar assim, ai, mas eu dei um azul para, tá? Eu também dei. Na quarta da Laura tem um leão, uma girafa, não é disso. Estou falando da maior parte das pessoas. A gente é ensinado a quê? A gente fica grávida de uma menina, o enxoval dessa menina vai ser todo rosa, com bailarininha, ursinho, bonequinha, ela vai ter bonequinhas no quarto, né? Quando ela crescer um pouquinho, ela vai ganhar panelinha, ela vai ganhar tudo que reproduz o ambiente doméstico. Isso não está errado. Às vezes as pessoas me perguntam assim, ah, a Laura brinca de boneca. É claro, né? Ela vai conviver com outros seres humanos. É bom que ela aprenda delas ou dos outros a saber lidar com isso, né? Ela reproduz aquilo que ela vê no ambiente doméstico, né? Então, ela cozinha na panela dela, porque ser humano come, comer não é coisa de mulher, né? Ser humano come. O errado é que os meninos são estimulados com outros afazeres que não têm nenhuma relação com a estrutura de cuidados ou com esse trabalho reprodutivo. Então, o lençol do menino é de foguete, né? A gente tem baixíssima adesão de mulheres a tarefas, a trabalhos relacionados à ciência pura, né, Carina? Então, é até incrível. Coloquem alguns, tem alguns vídeos que são muito emblemáticos para mim, de profissões com crianças. As crianças não acreditando que pode existir mulher astronauta, mulher bombeira, né? Porque existe desde o início uma ideia de uma divisão sexual do trabalho, né? Que coloca os homens nesse espaço da produção de ciência, do trabalho duro, né? E as mulheres no lugar da doçura e do cuidado. A profissão não é um debate para as meninas quando elas são crianças. O brinquedo delas é a casa. Os brinquedos dos meninos são os brinquedos do espaço público. É o carro, o carrinho, o foguete, né? Os laboratórios de química, né? Agora tem uma leva grande de Lego com temas relacionados às coisas que as meninas querem brincar, né? Então, a Laura gosta de montar casas enormes com todas as personagens dos desenhos que ela vê. Tem uma coisa de Friends, que os Friends têm trailer, que tem tudo que vocês podem imaginar, motorhome, as amigas saem para fazer investigação científica, mas com personagem menina, né? Ali. Antes não existia isso. Para vocês terem uma ideia, quando eu fiquei grávida da Laura, a Gabi, minha amiga que está grávida do João Pedro agora, vai criar um homem para morder a língua todo o tempo, né? A Gabi me deu um presente, acho que no aniversário de 1 ou 2 anos da Laura, não me lembro agora, que era aqueles bloquinhos de madeira, sabe? E na caixa dizia pequeno engenheiro. A Gabi riscou e botou um A grande, né? Porque não existia, né? Não existe a ideia, talvez isso, né? Ou talvez meio é irônico, tem uma relação direta com nós termos tão poucas mulheres na engenharia, né? Qual é o nosso imaginário? Como nós nos construímos fora dessa prisão? Então, percebam que na divisão dos brinquedos, para mim os brinquedos, a formação das crianças é o espaço que a gente mais coloca, né, esse debate sobre o tornar-se mulher e tornar-se homem. Quando eu ouvi muito, Carina, um pensamento muito comum, quando eu ia para Laura com as atividades, as pessoas me diziam assim, ah, tu consegue ir porque ela é menina, porque os meninos têm muita energia. Gente, biologicamente, uma menina que ainda não chegou na fase da produção hormonal não tem nenhuma diferença de um menino, né? Simplesmente as pessoas estimulam os seus meninos para coisas externas, tem que correr, é menino, tem essa energia, vamos brincar de lutinha, né? Vamos brincar de não sei o quê. A Laura adora brincar com o Duca disso, né? Adora, porque ela é estimulada por ele. Então, percebam que o que vai se tornando como algo como inato, cultural, é estabelecido permanentemente, né? Permanentemente. Então, vários assuntos da sociedade que a gente vê gritantes na sociedade acontecem nessa fase, né? Hoje eu dizia para o Duca sobre uma personagem que a Laura gosta, eu disse, eu gosto, não é o ideal, mas pelo menos não é uma criança sexualizada, né? Porque as meninas têm os seus corpos sexualizados desde os 4, 5 anos na televisão pelo dono do SBT, né? Aquele senhor que querem dizer que é gaga, mas que na realidade reproduz um dos problemas que estruturam a violência contra a mulher no nosso país, porque a maior parte das violentadas são meninas, né, menores de 13 anos, que são vistas como corpos adultos. Olha ali, eu lembro de um dia que ele debateu até o par de coxas das meninas, né, meninas da idade da Laura, de 4 anos. Então, aqui, acho que aqui fica claro, né, onde se forma, né, como é reproduzida a ideia de que essas características são inatas na gente, mas e que elas são construídas culturalmente. Eu acho, gente, eu não posso deixar de falar sobre isso, que a gente precisa perceber a exata dimensão que o trabalho reprodutivo e a estrutura de cuidados, porque isso depois se desdobra nas profissões de cuidados, serem ocupadas majoritariamente por mulheres e serem as pior remuneradas. Hoje é dia da enfermagem, né? No Rio Grande do Sul, 90% dos profissionais de enfermagem são mulheres, ou enfermeiras, ou técnicas, ou auxiliares, que é um cuidado. Quando a gente vê as professoras, a mesma coisa. né? Quem ensina, quem cuida, essa parte que é visto como uma continuidade de um trabalho não pago, que é o reprodutivo, e que continua mal pago do lado de fora das nossas casas. Eu acho que a gente precisa entender a exata dimensão que o trabalho reprodutivo ocupa na nossa incapacidade, na nossa impossibilidade, esse é o termo certo, de ocupar os espaços públicos de uma outra maneira. Por quê? Porque se a gente é criada, né, às vezes as pessoas falam assim, é a mulher que não quer, a gente tem que entender que todo mundo reproduz o machismo, né? Tem um exercício que eu gosto, eu já nem sei se ele foi feito por mim, mas eu uso há tantos anos que eu acho que ele é meu. Se não é meu, a pessoa que disse, que me contou essa história, me desculpe, porque faz uns 20 anos que eu uso e eu fui percebendo que é a figura de linguagem mais apropriada. O machismo, ele é como uma piscina, todo mundo está dentro, né? Uns estão molhando os pés e os outros estão morrendo afogados. Mas a gente é criada nessa cultura, então, evidentemente, no livro que eu escrevi sobre a gestação da Laura e a criação dela na campanha, vários momentos eu falo sobre isso, né, Carina? Sobre eu confrontar o meu machismo para eu poder me permitir ser igual ao meu marido na criação dela. Então, assim, não é assim, é desconstruidona. Esse curso também é sobre isso, gente. Sobre a gente saber que ninguém nasce desconstruída e que a gente se desconstrói todos os dias para a gente acolher as mulheres que não estão com a gente ainda, né? Porque parece que todo mundo nasceu a deusa feminista, sabe tudo. Nunca falei que não gostava de ter amiga mulher. Nunca falei que era igual a homem. Nunca falei que mulher não era desconstruída. Exatamente. Aqui não é curso de fada sensata. Aqui é curso de gente que nasceu imperfeita. Eu não era feminista, eu me tornei feminista, né? De gente que reproduz o machismo e se dá conta, conscientiza e tenta transformar, de gente que reproduz a gordofobia, mas não deixa por isso, enfrenta, né, a sua formação e tenta ter uma militância diferente daquela que tinha, né? Ou ocupar um espaço diferente daquele que tinha. Então, vamos lá. Por que eu estava falando? Da importância do trabalho reprodutivo. Por quê? Porque, embora o feminismo também seja sobre o direito das mulheres não ter filhos, para a verdadeira emancipação das mulheres, a gente precisa discutir, inclusive, isso, né? Que o ideal de felicidade relacionado à nossa vida é a maternidade. É isso que é construído socialmente. Então, para negar essa possibilidade, para dizer que não quer isso, é preciso reconhecer a centralidade disso na nossa infelicidade, na ideia de que existe um caminho único para as nossas vidas. E depois, de como isso ocupa parte da nossa agenda, do nosso tempo, de forma desigual com os homens. E de como o tempo, como dizia o Mujica, é a única coisa que o capitalismo não vende. É a coisa mais preciosa que nós temos. Se nós, segundo a OCDE, trabalhamos 26 horas a mais do que os homens... Gente, né? Essas 26 horas é a hora de ler o livro, é a hora de se formar, é a hora de fazer discurso em plenária, é a hora de ir em reunião comunitária, é a hora de ter aquele clube, que é um clube mais sagrado dos homens, jogar futebol toda semana e continuar se reunindo com os seus para aliviar a cabeça. O deles é saudável, o que não é saudável a gente não ter, né? O nosso espaço de encontro. Então, para mim, o enfrentamento, o reconhecimento, isso foi algo que mudou muito ao longo da minha militância, o reconhecimento do trabalho não remunerado exercido pelas mulheres, né? O reconhecimento, a tomada de consciência disso e o enfrentamento dessa desigualdade tem relação com um conjunto de outras desigualdades que nós vivemos. A principal dela, a mais estruturante, né, no nosso tipo de pensamento, é econômica. Né? Vejam, por exemplo, eu estou usando os exemplos de Porto Alegre, porque são os que eu tenho o número mais na cabeça, e eu, quando estou com enxaqueca, começo a apagar as coisas assim. Porto Alegre liberou, há 15 dias atrás, 147 mil trabalhadores para a volta ao trabalho, né, Carina? Bom, nós somos a capital com menos mortes, não vou falar sobre coronavírus. Quase ninguém testado, né, como no Brasil inteiro, só que as escolas estão fechadas. Então, tu imagina, eu sou um comércio, né, tô tentando reabrir, e tenho dois trabalhadores, um homem e uma mulher. Quem vocês acham que não vai voltar pro trabalho, porque não tem com quem deixar a criança? Semana que vem, podem começar, semana que vem ou no final do mês, pode recomeçar a rede privada de ensino no Rio Grande do Sul. Para onde vão os filhos das professoras, quando elas estiverem dando aulas para os nossos filhos? E observar isso, entender que a maior parte das mulheres, uma grande parte, mais de 40 milhões de brasileiras, criam os seus filhos sozinhas, Né? 6 milhões de crianças brasileiras não têm o nome do pai na certidão de nascimento, né, gente? 11 milhões de brasileiras são absolutamente sozinhas na criação dos filhos, sem nenhum outro tipo de ajuda financeira, né, mesmo com reconhecimento. Só aí já dá 17, né? Então, para ter uma ideia do volume do que eu estou falando. Que lugar, como a gente pode querer que essa mulher ocupe lugar na política, né? Ocupe lugar, faça hora extra no seu trabalho para ser promovida, né? Como a gente pode querer que ela consiga dar conta, né, de estudar com as oportunidades que são abertas, com a democratização do ensino? É impossível, gente. Né? Por quê? Porque socialmente ela é cobrada por isso e ela também se cobra por isso. Né? Então, fazer as mulheres se dar conta de que aquele lugar não é só dela e garantir até que os homens assumam as responsabilidades, vai ser uma mudança mais devagar, que o Estado ocupe o espaço adequado, né, na garantia dos cuidados daqueles que são a comunidade, porque se a gente parar de parir, para de ter sociedade, gente, né? Então os filhos, eles são nossos amados, transforma a nossa vida, os nossos individualmente, mas o conjunto de crianças é importantíssimo para a continuidade da cidade, da sociedade, do nosso país, do mundo, do planeta Terra, né? Então, assim, para mim isso é muito importante. Para mim também é bastante importante que a gente perceba, eu vou abrir para as perguntas, espaços de conexão e de diferenças entre nós, mulheres feministas, né? Por quê? Como o feminismo está, digamos assim, eu não gosto da palavra moda, porque a gente sofreu muito para chegar até aqui, né? Mas como muita gente está se conectando com o feminismo, muita gente, né? E como para nós mulheres é muito novo esse debate de que a gente pode ser amiga uma da outra, de que nós não somos rivais, que isso também é uma construção histórica, né? Percebam os contos de fada. Esse dia eu fui contar a Branca de Neve para Laura, e eu comecei a contar, e comecei a me sentir muito mal, porque eu sou madrasta, né? Eu sou madrasta do Gui, né? Do irmão dela, que mora comigo, e toda trama é em cima de uma mulher diabólica, recalcada, porque ficou velha, que a gente não pode ficar velha, os homens ficam lindos, né? Ontem eu falei pra minha mãe, ah, não sei o que, fulano, ela, ah, mas tá charmoso, né? A gente não, a gente é assim, passou, começa já cirurgia, né? A indústria da autotortura com o corpo para tentar se submeter a um lugar, que também ocupa tempo, né? Gasta energia das mulheres e faz com que elas não ocupem espaços também por causa disso. Mas isso a gente vai ter gente, a Carina vai ter gente que vai falar, senão a gente vai botar o aumento da beleza numa aula. Mas eu dizia, então, são coisas novas para a gente, né? A ideia de que nós temos espaços comuns, que a gente tem um companheirismo entre nós, que é chamado de sororidade, que a gente tem, eu gosto muito da ideia da Márcia Tiburi, né? Que a Márcia fala sobre um conceito da Vilma Piedade, que é a dororidade, que o que nos une, mais do que a ideia de uma estar no lugar da outra, porque uma não está no lugar da outra, as nossas dores são individuais, mas é o fato de nós sentirmos todas, ou quase todas, dores similares, né? Então, as mulheres negras entre si reconhecem o peso do racismo, da ideia da objetificação dos seus corpos, como algo comum entre elas, né? Então, acho que é importante que a gente perceba isso para fazer a segunda e última discussão que eu quero fazer. É, bom, mas apesar disso, nós somos todas iguais, então é muito comum que, às vezes, alguém me pergunte assim, por que tu não te manifestou sobre os ataques que a fulana sofreu? Olha, os ataques foram misóginos? Os ataques foram machistas? Né? O machismo e a misoginia não pode fazer parte do vocabulário político de ninguém. Né? Não existe graça na objetificação do nosso corpo. Né? Não existe graça fazer piada que transforma a ministra Damares, para usar um exemplo péssimo, né? Péssimo é ela, não existe graça em transformar a ministra Damares em nenhum animal, né? Porque é o nosso corpo e essa é a prática mais adotada de misoginia na política, né? Transformar as mulheres em animais, em monstros. Tem um estudo de uma professora Marlise, acho que chama da UFMG, só sobre o discurso político, comparando. A Marlise vai dar aula, não vai? Vai, né? A Marlise tem um estudo, não deve ser sobre isso a aula dela, mas tem aí uma outra aula, Carina. A aula vai ser sobre Simone de Beauvoir. A Marlise é ótima, mas além disso, procurem na internet ou façam mais uma aula no segundo curso, Carina. A Marlise tem um estudo inteiro só sobre a misoginia na imprensa com relação às mulheres presidentes do nosso continente. Bachelet, Cristina e Dilma. Você conhece esse trabalho, Carina? Esse trabalho é de cair o queixo, gente, porque tudo aquilo que a gente achava que só acontecia com a gente, acontece idêntico lá, né? Então, por exemplo, a Cristina inventaram um amante, a Dilma era mal amada, quer dizer, né? Sempre tem algum problema relacionado à nossa sexualidade. Uma tá muito gorda, a outra tá muito magra, né? Quer dizer, é a objetificação do corpo, a violência política, mas assim, fora isso, né, que é onde a gente tem, digamos assim, um ponto comum, deveríamos ter um cordão sanitário, para usar um termo da moda, comum, e eu acho que nós, mesmo, nós não temos esse cordão sanitário porque somos solidárias, nós temos por compromisso ideológico nosso, político, né, de transformar a sociedade que a gente vive. Então, para mim é educativo, não é cancelar, né? Esse papo de cancelamento, eu gosto de Paulo Freire, a gente tem que saber de quem que a gente gosta, uma turma que diz que gosta do Paulo Freire e gosta de cancelamento, não dá. Né? Ou é de um, ou é de outro. Eu gosto de acreditar na pedagogia política. Então, é fazer a pessoa perceber o seu equívoco e permitir que ela saia desse lugar do equívoco e não ficar marcando, né? Como se o equívoco fosse um campo de concentração que a pessoa vira prisioneira e ganha um uniforme. Olha, tu errou, fica aqui para sempre, né? Como se fosse um espaço, assim. Não, é dar a chance, a possibilidade da pessoa avançar na consciência dela, como eu já avancei, tu já avançaste. Mas, então, tirando esse cordão sanitário do discurso misógino, do discurso de ódio, né? Por isso que o nosso instituto é um instituto de combate às fake news e redes de ódio, porque o que estrutura as fake news no nosso país são as redes de ódio, sobretudo com relação às mulheres, aos LGBTs e os crimes vinculados ao racismo, né? Agora, fora isso, nós não somos todas iguais, né? Nós não temos, às vezes eu vejo uma confusão sobre isso, sabe, Carina? Sobre o que é sororidade e sobre o que é esse cordão que a gente faz de respeito às nossas ideias. Então, as ofensas, as agressões às mulheres, né, elas, primeiro que ninguém tem que ofender e agredir ninguém, mas na política, para usar o exemplo vivo, na arte, na cultura, na internet, que é o mundo que junta isso tudo hoje, elas não podem nunca, né, em hipótese nenhuma, ultrapassar esse cordão, que é o cordão daquilo que a gente luta contra, da objetificação, da violência, né, da misoginia. Mas, no ambiente político, as pessoas têm o direito a fazer crítica. Às vezes me perguntavam assim, por que tu não está defendendo uma deputada de São Paulo, jovem, que votou a favor da reforma da Previdência? Por que tu não está defendendo ela? Ué, porque a reforma da Previdência é contra as mulheres, ué. O que tem a ver? Porque ela é mulher, eu tenho que dizer que ela está sendo atacada porque votou contra a reforma da Previdência porque é mulher? Neca Tibiriba. Está sendo atacada porque votou a favor da reforma da Previdência. Ah, bom, está sendo mais atacada do que homens, porque, bom, também tinha mais expectativa, ficou mais famosa, escreveu mais artigo em jornal, ficou cool, né? É natural, eu tenho mais visibilidade que a Carina, eu apanho mais que ela, né? É normal, quando quiserem falar mal do nosso curso, vão fazer uma montagem, o Kim gosta de ti, né, Carina, de te atacar. Obsessão. Obsessão, Freud explica, gente, a gente não vai ter aula de Freud, pode ser um terceiro curso nosso. Papel da psicanálise para compreender a política brasileira e as frustrações dos homens que estão na política. O terceiro curso, mas não é esse de agora. Mas, enfim, eu estou querendo que a gente diferencie, gente, porque senão a gente cria um ambiente em que a sororidade vira imunidade. Nós, mulheres, e as mulheres que ocupam espaços públicos, todos eles, também somos passíveis de críticas que sejam relacionadas às nossas ideias e não aos nossos corpos, que sejam relacionadas às nossas posições e não à nossa vida sexual, que sejam relacionadas à nossa condição política e não à nossa condição física, né, e não ao nosso estado civil. É sobre isso, né, o espaço público que as mulheres ocupam. Não é usar a condição de mulher, não cria uma... Porque é isso que também, com a onda, com o aumento do feminismo, também acontece de forma oportunista por aquelas que não defendem a maior parte das mulheres, né. Usar a condição da mulher não é algo que imuniza, para usar também um termo da nossa rotina agora, essas mulheres de outras críticas, desde que, evidentemente, essas críticas não reproduzam o machismo. Por fim, eu já tinha falado que esse ia ser o último assunto, mas me ocorreu um último. Existem pontos de convergência entre todas nós? Olha, gente, eu acho que existem pontos de convergência, digamos assim, interconexões entre todas nós. Então, existe como eu e uma liberal, né, que acha que o livre mercado vai resolver a vida de todos, mesmo sabendo que a maior parte das pessoas que passam fome no nosso país são mulheres com filhos. Nós temos algum ponto de conexão? Eventualmente teremos, por exemplo, na ideia de mais espaços para as mulheres na política, né? É importante que tenham mulheres de todos os campos políticos. Por que que pode ser só o Bolsonaro, não pode ter a Damares? Tem mulher também com aquele pensamento, né? Lamentavelmente, porque é um pensamento anti-mulher. Por que que pode só ter o Caiado e não pode ter uma deputada de direita conservadora, né? Então, isso a gente chama de... Até tem relação com a qualidade da democracia, chama qualidade democrática, né? Tem mais mulher, tem mais negros e negras, tem mais indígenas, agora. Então, tem a conexão, digamos assim, um pontinho de intersecção, se fossem dois círculos, né? Ou vários círculos. Mas isso, gente, não faz, ou não torna, volta à coisa anterior, essas mulheres imunes a disputa de ideias conosco. Isso também é um conceito que reproduziria o machismo. Nós mulheres somos diferentes entre nós, né? Nós mulheres pensamos, ou seja, pensamos o que queremos sobre o mundo, que visão, que tipo de mundo nós idealizamos, né? Não existem só, não é uma cor chapada que iguala a todas as mulheres no pensamento, na visão de mundo, de como deve ser a economia, porque a gente entende de economia, a gente não entende só de mulher, né? Sobre como deve ser a economia, como deve ser a educação, como deve ser a infraestrutura, como deve ser o papel do Estado, de investimento ou não. Nós temos visões diferentes entre nós. Nós queremos que mais mulheres ocupem espaço, todas elas, mas nós, eu e Carina, queremos, sobretudo, que mais mulheres comprometidas com as mulheres ocupem espaços, porque não tem nada mais triste para uma mulher feminista do que olhar e saber que, às vezes, a nossa luta, né, como são as cotas e os 30% de financiamento que dobraram praticamente a bancada de deputadas federais de 42 para 77, elegem mulheres que são contra as mulheres, que vão lá e defendem que não seja mais permitido aborto para as mulheres vítimas de estupro, que vão lá e defendem que as mulheres têm mesmo que ganhar menos porque engravidam. Não, né? A gente precisa de mulheres que sejam parceiras, que enxerguem a dor das outras mulheres, que sejam parceiras na luta pela emancipação de todas nós. Obrigada, galera. Falei demais, né? Imagina, Manu, foi excelente. Não sei se você está vendo aí a caixa de comentários, mas muita gente elogiando. Não. Então, antes de eu fazer minha fala... Se você for ali no Live Comments... É, que eu estava no chat privado. Isso. Hoje de manhã, na minha live diária das 9 da manhã, Carina, estava eu, a Jantira e a Cris Machado, que é mãe de uma criança também. Aí a Cris Machado sumiu e eu procurando ela, chat privado. Fui limpar o cocô. Mãe, já. Agora eu fico só no chat privado. Não, tá. Antes de fazer também uma contribuição aqui para essa abertura, eu queria dar alguns recados, gente. Primeiro, isso daqui é um curso militante, então calma lá, vai dar certo, vai todo mundo participar, porque essa caixa de comentários aqui está desesperadora sobre os grupos, então eu vou dar todas as informações aqui. Sobre quem entrou nesse link e não se inscreveu ainda, ou seja... entrou pelo Facebook da Manu, ou pelo meu, ou pelo Instagram e tudo mais, se inscreva no curso, que o site é formaçãocastroalves.com.br, só que formação sem cedilha e tio. Por que que é importante se inscrever? Para a gente ter contato com você, para que você receba o link das próximas aulas. Como funciona? A gente envia o link por e-mail, mas muita gente acaba recebendo na caixa de spam. Então, a gente pede para que todo mundo confira sempre a caixa de spam e também a gente vai adicionar todo mundo em grupos por estado. Só que foram mais de 25 mil pessoas inscritas. Então, é óbvio que os grupos ainda estão sendo criados e vão ser criados ainda ao longo da semana. Então, a gente pede encarecidamente muita paciência que todo mundo vai ser incluído. A gente viu aqui nos comentários, alguns grupos sendo criados pelas próprias pessoas, mas a gente pede que todo mundo tenha paciência e entre no grupo da organização, porque ali, esses grupos têm como objetivo socializar os links para que ninguém perca as aulas, também induzir e fomentar debates entre as pessoas, e a gente vai tentar criar os grupos, adicionando as meninas e os meninos, por universidade e tudo mais, então, inclusive, convidando já vocês a participarem, a militarem junto com a gente depois disso, porque a nossa luta não acaba só na formação política. Ela, como ensinou Marx, ensinou também todas as feministas marxistas, a gente quer entender o mundo para transformar. Então, a gente precisa também ir para a teoria, também para a prática. E vai receber o certificado quem entrou no link se registrando. Então, quem não quiser certificado, quem não fizer questão, tudo bem, entra no link normal. Mas quem quiser certificado, tem que sempre colocar o registro lá das aulas para a gente poder saber seu e-mail e poder enviar para as pessoas que efetivamente assistiram às aulas. Quero, então, fazer aqui uma contribuição. Primeiro, dizer que hoje a gente tem, como lembrou a Manu, é o Dia das Enfermeiras, e a gente da UJS quer dedicar essa inauguração desse curso do dia de hoje a todas as enfermeiras, as profissionais de saúde, a todas as estudantes de enfermagem, que são, por tudo que a gente falou aqui, essenciais para o momento que a gente está passando agora de pandemia, e é uma profissão de muita luta, de muita batalha. É uma profissão que está sendo essencial e que vai salvar as nossas vidas, a vida da humanidade. Queria dizer o seguinte, pequenas coisas para contribuir aqui com o debate, e a gente depois vai abrir as perguntas. As perguntas são feitas, tá passando aqui embaixo o e-mail que é feita as perguntas. Então, a gente pede que seja enviado para lá, para conseguir sistematizar aqui, e eu e a Manu poderemos responder. Manu, eu acho que essa onda do feminismo, se a gente não pode dizer que o feminismo está na moda, eu acho que isso é simplificar as questões, mas esse feminismo mais massivo, ele parte de uma luta muito grande em torno dessa pauta. Então, foram milhares de anos em que mulheres falavam, martelavam numa situação, num ambiente muito mais hostil para o feminismo, né? Mas elas foram muito importantes para que a gente chegasse até aqui. Eu acho que tem um elemento muito forte também dessa onda do feminismo como uma reação também ao próprio machismo, porque o machismo ele é muito concreto nas nossas vidas. É muito difícil você ver uma mulher, ou pelo menos as antifeministas, dizerem que o machismo não existe. Porque ele é muito óbvio e muito sentido na pele das mulheres, né? As mulheres ainda muito jovens já sofreram alguma intimidação real da sua vida, ou percebem na criação dos filhos, na sua família, a diferença. Então, o feminismo ele também tem uma força muito grande, porque o machismo tem uma opressão concreta e o feminismo é a resposta para isso. E esse curso ele tem como objetivo desvendar isso, porque que o machismo existe, todo mundo sente. Que o feminismo é a luta e a forma de combatê-lo é uma questão, e por que o machismo existe? Eu acho que um dos objetivos desse curso, ele tem como objetivo desvendar o patriarcado e respondermos a pergunta, nem sempre foi assim, né? Essa sociedade patriarcal que cria desigualdade entre os gêneros, entre o gênero masculino e o feminino, ela nem sempre foi assim. A construção social, histórica da humanidade, levou a gente por esse caminho. Então, quando você estuda o patriarcado, você remonta, e tem um texto interessante, que não foi de uma mulher, mas as feministas também falam muito sobre isso, mas é um texto do Engels, né? É a origem da família, da propriedade privada e do Estado, e que fala, é um dos textos fundantes do feminismo marxista, e que relaciona o patriarcado, ou seja, a desigualdade de gênero, e o surgimento da propriedade privada. Por quê? Porque antes disso, eu também não quero entrar aqui numa das aulas que vão ser dadas de forma muito aprofundadas, mas pincelar a questão é que nas sociedades primitivas, né, no comunismo primitivo, que é a sociedade anterior ao feudalismo, ao mundo ocidental como a gente conhece hoje, ela era uma sociedade onde a divisão do trabalho era feita entre gêneros de forma diversa, né? Apesar de ter sempre as características masculinas da força e a maternidade, por exemplo, que é uma coisa que só a mulher pode dar, mas isso não significava uma desigualdade de status social, né? Mas foi a partir do momento que aconteceu a Revolução Agrícola, onde a humanidade pôde deixar de ser nômade, né, e virar sedentária, ou seja, se fixar num território, a partir daí nasceu a propriedade privada, quando um homem cercou uma terra e disse, essa terra é minha. A partir daí, dentro dessa terra, para eu passar a propriedade, eu preciso saber quem são meus filhos. E a partir daí se criou instituições que a gente conhece hoje, como o casamento, a monogamia, né? O filho ser criado por uma família, ou seja, o surgimento da família, e não mais os filhos serem da comunidade como um todo. E a partir desse momento, dentro dessa propriedade estão a propriedade masculina. O corpo da mulher vira uma propriedade, a herança surge dali, porque o filho também é propriedade do marido, e o Estado se organiza para garantir essa propriedade. Quando a gente diz, e a Manu falou um pouco sobre isso, que o machismo estrutural tem a ver com isso, tem a ver com a construção estrutural do patriarcado relacionado à construção da humanidade. Se o patriarcado está relacionado com a propriedade privada e a propriedade privada pertence a alguém, a uma classe social, significa também que, muito provavelmente, esse patriarcado, essa sistema de opressão, também alguém lucra, né? Uma classe social lucra. É por isso que, quando a gente diz que o machismo é estrutural, ele tem duas dimensões muito importantes práticas sobre isso. A primeira é que ele tem a ver com uma cultura, é uma ideologia que vai passando na sociedade, e a Manuela falou aqui vários exemplos de como essa cultura se reproduz, como ela se produz e reproduz através dos brinquedos, através de coisas sutis, através de coisas mais objetivas, através de uma cultura da violência e do estupro. Mas ela também, esse machismo estrutural tem a ver com que, apesar de toda a nossa luta, a gente não vai conseguir efetivamente superar o patriarcado, ou seja, colocar o patriarcado abaixo, sem romper com essa mudança estrutural que é da propriedade privada. Por isso que as feministas marxistas, como eu, como a Manu, como as organizações que organizam esse curso, entendemos o feminismo e a luta das mulheres como uma luta estrutural da sociedade, uma luta que rompa com o capitalismo, porque o capitalismo lucra com esse sistema patriarcal. E aí, os exemplos de como eles lucram com isso são vários, né? Desde a indústria da beleza, a indústria da cirurgia plástica, a forma de opressão e desigualdade de gênero na política, quanto existe uma classe empresária, né, proprietária, que lucra à medida que mantém os seus interesses ali. Então, em diversas formas, esse mecanismo está colocado. Um outro conceito marxista importante de se entender é a visão da totalidade, porque à medida que a relação do patriarcado com a propriedade privada ela é intrínseca à formação do capitalismo, ela também se manifesta de diversas formas. Manu, quando eu comecei o estudo, eu entrei para a política através do feminismo. E a partir do momento que eu conheci o movimento estudantil, eu acabei me afastando um pouco mais do feminismo como a minha luta principal. Porque, de alguma forma, eu pensava isso, mas também as organizações políticas pensavam isso, de que a pauta das mulheres era uma pauta secundária. E nessa minha transformação, eu reparava que o tema da política geral era um tema estrutural. E o tema das mulheres era um tema de uma vida privada. E eu não entendia por que a sociedade em geral não considerava a vida da humanidade, do ponto de vista individual, uma luta, né? Ou seja, temas como a saúde mental, a divisão do trabalho em casa, por que esses eram temas das mulheres, né? E tem a ver com isso que a gente falava. Essa relação do patriarcado com a propriedade, ela também ela também subdivide outras relações, ela permeia as outras relações. A visão de totalidade tem a ver com isso, que apesar do patriarcado ter a ver com o sistema de propriedade privada, ou seja, é um tema material e econômico, isso reflete em todas as outras dimensões, a dimensão social, a dimensão individual, a dimensão psicológica, né? Então, em especial, a centralidade do trabalho quanto a isso. Quando a gente tem uma divisão sexual do trabalho, ou seja, a partir desse momento da criação da propriedade e do lar, as mulheres são legadas ao trabalho privado e os homens são colocados para o espaço público, as mulheres são reservados esse espaço privado. Isso influencia em muitas maneiras. Por exemplo, a indução das mulheres para o tema dos cuidados, como a Manu referenciou aqui, os cursos de saúde, as professoras, né, as empregadas domésticas são profissões historicamente femininas. E os engenheiros, os cientistas, os jogadores de futebol, os esportistas, são profissões historicamente ligadas ao tema masculino, mas isso não tem a ver com o sexo biológico, tem a ver com o condicionamento, a indução da sociedade para isso. Essa divisão sexual do trabalho também tem a ver com o tema da maternidade, por exemplo, porque desde o princípio a gente como uma certa ideologia ensinada ou induzida a achar que existe um sentimento natural da maternidade, uma vocação natural de ser mãe, quando isso não existe. Então, você tem mulheres que sofrem pressão para serem mães, mulheres que optam por não serem mães e sofrem pressão da sociedade, e mulheres frustradas, que têm têm filhos porque cederam essa pressão e não conseguem depois lidar com esse psicológico, né? Falei do trabalho, falei também, quero falar também da dupla jornada de trabalho, porque na medida que as mulheres conquistaram o mercado de trabalho, e quando eu falo das mulheres que conquistaram o mercado de trabalho, eu estou falando das mulheres brancas, porque as mulheres negras sempre tiveram ligado ao trabalho, inclusive o trabalho escravo, né, no nosso país. As mulheres brancas que conquistaram o mundo do trabalho depois, a posterior dos homens, mas a mulher que conquista o mundo do trabalho não deixa de ser responsável pelo cuidado de casa, o cuidado dos idosos, o cuidado dos filhos. Então, a gente tem a primeira jornada de trabalho, que é a jornada econômica num trabalho fora de casa. A gente tem a segunda jornada de trabalho, que é cuidar do lar, e a terceira jornada de trabalho, que é cuidar dos filhos. Ou seja, a gente conquistou a ida ao mundo do trabalho, mas não perdeu a responsabilidade e a sobrecarga que isso tem, né? O machismo estrutural, portanto, ele tem a ver com a cultura, ele tem a ver com a dimensão psicológica, ele tem a ver com o nosso corpo sendo propriedade, primeiro do marido, depois do Estado e depois da sociedade. Então, isso tem a ver com, por exemplo, o tema do aborto. Por que que o liberalismo ele é tão importante de dizer que cada um tem que ter as suas escolhas, mas na hora de permitir que as mulheres escolham sobre a sua maternidade ou não, né, sobre seguirem com uma gravidez, o Estado quer tomar controle do útero da mulher, a sociedade quer opinar sobre o útero da mulher. Então, isso tem a ver com essas dimensões. E tem a ver com a dimensão psicológica, porque é uma dimensão cultural que faz com que as mulheres sejam ensinadas a procurarem sempre um consolo, né? A Simone de Beauvoir, no segundo volume do livro Segundo Sexo, onde ela fala sobre a experiência vivida, ela tem um preâmbulo que fala sobre a infância muito interessante, que eu recomendo que todas leiam. Ela fala muito sobre a psicologia e dialoga muito com o pensamento do Freud e explica, por exemplo, como que nessa frase célebre da Simone de Beauvoir, que fala sobre ninguém nasce mulher, torna-se mulher, que a Manu se referenciou aqui, né? que é o fato de que o que diferencia a gente não é o sexo biológico. Até o clitóris e o pênis, por exemplo, do ponto de vista da evolução, eles são instrumentos muito parecidos, né? Agora, socialmente e psicologicamente, as mulheres são criadas diferente de forma dos homens. E desde o desmame, né? A partir do desmame, que é hoje o que a gente chama de introdução alimentar, as crianças do gênero feminino e masculino são tratadas pela sociedade de forma diferente. Então, na medida que o menino não pode chorar, na medida que a menina que depois do desmame quer o colo da mãe e a acolhida, tudo isso tem a ver com a diferença de psicológica que homens e mulheres desenvolvem para sua vida. Isso tem a ver com criação, tem a ver com socialidade e não tem a ver só com sexo biológico. Então, para terminar, nós somos do feminismo marxista, emancipacionista, e por acreditar que esse machismo é estrutural, a gente acha que a luta revolucionária das mulheres é uma luta também estrutural de mudar toda a sociedade. Por isso a gente fez esse curso para meninos e meninas, porque a gente acha que o protagonismo da luta feminista precisa ser o protagonismo das mulheres, mas o tema da desigualdade de gênero, o tema da luta das mulheres pela igualdade, ele é um tema de toda a sociedade, e é muito educativo, é muito importante que homens também se responsabilizem por essa transformação, deixando o protagonismo com as mulheres, mas caminhando ombro a ombro, lado a lado, pela luta, pela construção de uma sociedade que não seja uma sociedade desigual entre homens e mulheres. Então, gente, não sei se você tem mais alguma coisa para falar, Manu, vamos abrir as perguntas? Vamos abrir as perguntas, sim, eu estou lendo aqui, e aí as perguntas, tem muita gente querendo fazer pergunta, mas tem um e-mail para mandar, viu, gente? Isso. O e-mail está aqui passando do lado, ó, chama cursoporquelutamos@gmail.com. Corre lá para o e-mail, enquanto isso eu vou pegando as primeiras perguntas. Ô, Ká, lembra a galera de passar para suas amigas, continuem se inscrevendo, gente, tá muito legal a experiência, né? Então, tem muita gente ali perguntando detalhe técnico, se o comprovante é de 3 horas, não, é por aula, né? São várias aulas. Sim, várias pessoas não receberam o link, escrevam pro e-mail que a galera resolve, né? E lembrem-se, a gente, acho que hoje não botou o banner, né, Carina? Mas a gente também, o curso é gratuito completamente, todas as professoras estão dando aula gratuitamente, a UJS que fez o investimento da plataforma, mas assim, a gente, todos vocês que estão nos assistindo, se vocês quiserem fazer doações, né, a gente tem uma conta para doação, o card não está aí, não sei se está para quem está nos assistindo, mas a gente está recolhendo alimentos para as pessoas mais vulneráveis, são sobretudo mulheres, né? Então aqui em Porto Alegre já foram, acho que 38 toneladas de alimentos que a gente distribuiu a partir das doações de vocês. E quem não quiser doar, pode entrar no site E Se Fosse Você, tem no meu Instagram, compra o livro, porque aí eu dou o dinheiro do livro para comprar cesta básica, aí vocês saem com o livro, vocês compram Porque Lutamos, e a gente, que esse aqui é o primeiro que eu abri da primeira caixa, ó, cá, já tá na terceira edição. Então, terminando a terceira edição. Então, vamos lá para as perguntas. Vamos fazer em bloco, Manu? Vamos, melhor para mim. Tá bom. Vamos lá. Manu, como lidar com a violência doméstica em tempo de pandemia? E comentar sobre a desigualdade social que é escancarada nesses tempos de Covid-19. 2. Como lidar com a exposição de mulheres nas redes sociais, seja a partir de fotos nuas, vídeos sendo agredidas e etc. Como o feminismo emancipacionista acolhe e auxilia? 3. Como repensar a educação e a formação do homem dentro do feminismo emancipacionista? Vamos 3 ou mais, Manu? Tá. Gostaria de saber como trazer o feminismo e a pauta do feminismo para o ambiente escolar. 5. O feminismo emancipacionista inclui a luta das mulheres do direito das mulheres trans, pois já me disseram que o feminismo é exclusivo para com essas mulheres. Vocês poderiam me esclarecer isso, por favor? Qual é o problema do termo fada sensata, que ficou ainda mais famoso com o BBB? Como você acha que podemos estimular o desenvolvimento das mulheres no sentido da autonomia financeira, das que criam os filhos sozinho, sendo que o governo não tem oferecido subsídio nenhum para isso? Aqui no Mato Grosso, o órgão que cuidava disso foi extinto, então praticamente não há incentivo governamental. Gente, só duas questões. Vocês estão vendo aqui embaixo, tem vários anúncios. Sigam a gente nas redes sociais, eu e Manu. É muito importante para a gente conseguir continuar fazendo a nossa luta. O endereço para doar é formaçãocastroalves.com.br/doe. Então, quem já fez inscrição, já vai lá certinho, porque nas próximas aulas a gente vai ter o QR Code. E a gente está fazendo agora um tuitaço de lançamento do Porquê Lutamos e já estamos no Trend Topics do Twitter, a hashtag Porquê Lutamos. Então, você que estiver divulgando para suas amigas, divulgando nas redes sociais, faz aqui um story da gente fazendo, assistindo a aula e comenta na tag hashtag Porquê Lutamos. Manu, vamos, eu acho que foram essas as perguntas. Muita gente está vendo que a gente não conseguiu fazer todas as perguntas, mas a gente agrupou por temas, porque a gente também já está, daqui a pouco, dando o nosso horário. Manu está fazendo essa live com enxaqueca e tudo mais, então a gente vai fazer as primeiras perguntas aqui e quando a gente terminar, a gente já se despede. Uma pessoa nos lembrou ali do lado, é muito importante curtir o vídeo e marcar no sininho, no site da UJS, depois vocês vão lá no meu canal no YouTube e façam a mesma coisa, porque a gente passa o dia inteiro aqui brigando com o algoritmo, né, gente? Eles tentam construir um algoritmo tipo chapado, assim, que faz com que as nossas pautas, as pautas das mulheres fiquem para baixo, né? Então, nos ajudem, apertem. Eu acho muito ridículo falar marca o sininho, porque eu acho essa expressão assim, né? Mas, enfim, aperta o sininho aí no canal da JS. Meio, parece, o sininho parece outra coisa. Vai lá no meu, depois sigam as nossas redes. Vamos lá. O pessoal perguntou se vai ter live com a Dilma. Vai, segunda que vem, 6h30, tem live com a Dilma no meu Instagram. Todos, espero todas vocês lá. Alguém perguntou aqui também, que eu vou responder se tu fez já, tá? Se vai ter uma aula sobre feminismo e religião. Eu fiz uma vez, eu fui procuradora da mulher na Assembleia, um debate interessantíssimo sobre o evangelho e feminismo, né, com teólogas cristãs feministas. Acho que é um outro debate que a gente pode organizar também, até fora do curso, depois, em aulas avulsas, porque senão tem muitos debates legais. As aulas ficarão gravadas e quem está inscrito vai poder assistir depois, mas é uma plataforma fechada, só assiste quem está inscrito. Essa aula que a gente está transmitindo de forma aberta. Então, quem está assistindo a aula e não está inscrito, se inscreva, porque as outras aulas acontecem numa outra plataforma, né, que é uma plataforma fechada, que vocês vão receber o link no dia, na hora, um pouco antes da aula começar. Então, a gente está fazendo justamente... A última pergunta aqui que as pessoas fizeram. Gente, Manu é pré-candidata a prefeita de Porto Alegre, não só por isso, mas é uma lutadora em toda a sua trajetória, inclusive agora, que não é prefeita, está ajudando muito mais gente, arrecadando recursos no Covid, né, muito mais que a prefeitura, que está vacilante ali com relação ao isolamento social. Então, muito importante vocês de Porto Alegre seguirem, se engajarem na campanha. E vou aproveitar para fazer minha propaganda também, que eu sou pré-candidata a vereadora aqui em São Paulo, numa bancada coletiva. Então, me sigam nas redes sociais para a gente construir uma campanha coletiva de vereadoras aqui em São Paulo. Então, ali do lado alguém perguntou onde compra o livro. O livro, gente, compra em qualquer livraria, mas eu estou pedindo para a galera comprar no site do Instituto, que é www.ecefossevoce.com.br, sefossevoce.com.br, aí vocês compram e o dinheiro é doado, ao invés de ter lucro, né? o dinheiro é doado para a compra de cestas básicas. Então, a gente já vendeu muitos, assim, estou pedindo, porque é uma forma de vocês terem o livro, vocês vão pagar o mesmo preço da livraria, mas ao invés, enfim, de ajudar a livraria, vocês ajudam a gente, embora ajudar a livraria também seja ótimo, tá? Ajudam a gente a comprar cestas básicas para as famílias mais vulneráveis. Vamos lá, deixa eu pegar aqui as... Estamos em terceiras no Trend Topics do Twitter, pessoal. Continuem. Obrigada. O pessoal tá implicando que eu tô com a mão na boca. Gente, eu tô em casa, trancada, eu cheiro álcool gel, né? Eu tenho assim, frasco de álcool gel, spray, em tudo que é canto. Então, eu não roo unha, é só um hábito de ficar assim, né? Enfim. Vamos lá, vou começar a responder as perguntas. Muito obrigada pela preocupação, pelo carinho comigo. Alguém perguntou quando eu volto para a missa, quando pudesse a aglomeração de novo, gente, porque eu defendo o isolamento social agora. E acho bom tu também defender, porque é o que salva vidas e é isso que Cristo nos ensinou, né? A tentar fazer com que as pessoas tenham vida e abundância. Vamos lá. Primeira pergunta sobre fada sensata. Olha só, gente, não é sobre a expressão fada sensata, né? É sobre um conceito de que existe uma pessoa imune a erros, né? Eu tenho erros, eu cometo erros, e eu quero ter o direito de, quando eu cometer algum erro, eu poder me reposicionar, admitir esse erro, me ressituar e seguir na luta com vocês, né? Porque senão a gente cria, tem um poema do Fernando Pessoa que fala, eu não convivo com ninguém que errou. Poxa, né, coloquem a mão na consciência de vocês, todo mundo erra, todo mundo muda, todo mundo se transforma, então a gente precisa desconstruir essa ideia, né, de que existem pessoas que não erram, né, e que essas pessoas são as nossas lideranças, né, só pode ocupar a nossa liderança quem não erra. Não, gente, não existe, em primeiro lugar, tem dois sentidos, assim, muito gritantes. Não existe um líder messiânico, né, e não deve existir um líder messiânico que nos guie, nos oriente, que nós nos tornemos acríticos a esse líder. Ponto 1. 2, né, todas as pessoas erram. Então, para mim, eu tenho implicância não com a palavra, com a expressão, até acho bonitinha, mas com o que carrega por trás dela, que também tem a ver com a cultura do cancelamento, que também tem a ver com a ideia de que as pessoas não podem avançar na sua consciência. E eu sou marxista, eu acredito que as pessoas avançam na sua consciência à medida que avança a consciência da sociedade. É por isso que nós disputamos os rumos da sociedade. É isso que a gente tem tá fazendo com relação ao debate sobre feminismo, né, no Brasil e no mundo. Sim, no nosso feminismo existe... O que, Carina? Eu acho que tem uma dimensão aí também de um debate da internet, né, porque a crítica, ela sempre fez parte da política, só que agora, na dimensão da internet, as coisas, falas, vídeos e tudo mais repercutem de forma avassaladora. E aí a nossa rejeição a esse termo fada sensata tem a ver com isso, com a cultura do cancelamento, né? A gente não está falando de justificar preconceito, a gente não está falando de justificar o racismo, a gente não está falando de justificar o machismo. Mas tem muita gente que mas uma estratégia na hora de conversar com aquelas pessoas que não estão convencidas, né? De não dar bloque, de não bloquear aquele que não concorda com você, porque senão a gente fica dentro da bolha, né? E deixa os bolsonaristas, deixa todo mundo falando para a sociedade em geral, porque a gente não consegue... Mas a gente está menos falando, inclusive, sobre eles e mais sobre nós, né, Carina? Porque essas expressões, elas são cunhadas também para definir a nós mesmas. Então, evidentemente que num determinado momento da minha vida eu posso reproduzir o machismo, gente, né? Eu sou vigilante, eu sou consciente, eu luto, eu sou feminista, mas existe algum momento porque é uma construção, porque senão a gente está negando a dimensão estrutural do problema. E a gente está achando que a solução, que a responsabilidade é só individual. Evidente que nós temos responsabilidade individual sobre isso, mas não só, né? Porque senão não é estrutural. Se é estrutural, a gente não consegue enfrentar sozinho, a gente precisa também desse processo de construção da consciência. Então, acho que o que a Carina falava é sobre essa cultura do cancelamento também, que tem outras consequências, né, gente? A gente vai consagrando lugares, como se os lugares como se as pessoas, como se a gente gostasse que as pessoas ficassem sempre do lado de lá, né? Então agora mesmo está um debate, né, ridículo, né, patético, sobre se a pessoa pode ou não pode estar com a gente se ela não teve no passado. Poxa vida, então nós estamos tentando salvar o Brasil da barbárie. Todo mundo que se der conta que a barbárie é bem-vindo pro lado de cá. Só que no supermercado tem que ter uma lista de punição para a pessoa, né? Tipo, faz uma lista de supermercado, agora na época da pandemia, que vai só uma vez por semana, que fica grande, ou vai de 15 em 15 dias, fica grande. A pessoa, para estar com a gente, tem que seguir 15 requisitos. Nem nós vamos estar nessa lista, né? Todo mundo que fez aquilo, todo mundo... Não! A gente quer que as pessoas avancem na sua consciência para estarem junto com a gente. Se a gente quer que elas avancem, elas seriam machistas ontem, né? Para elas avançarem, senão a gente não muda a realidade, gente. Senão a gente vai ficar aqui falando e daqui a 10 anos a gente vai ter as nossas filhas vítimas dos mesmos crimes que nós somos vítimas, da mesma violência que nós somos vítimas. Para a gente mudar a sociedade, a gente precisa mudar as pessoas, né? E as pessoas, para elas mudarem, elas não seriam como elas são hoje, é uma condição natural, né? Se a gente quer transformá-las, elas não são, não têm a consciência que a gente já tem, e mesmo a gente também não está imune a erros, né, na caminhada. Sobre mulheres trans, eu tenho até um texto no livro sobre isso, né, no meu feminismo cabe mulheres trans, né, a gente vai ter uma professora, Dani Balbi, que é a primeira doutora, professora trans da UFRJ, né, ou da Universidade do Rio de Janeiro, é da UFRJ? É, UFRJ. É, ela dá em duas universidades, mas enfim, para mim, isso tem relação, inclusive, com esse debate que nós fizemos sobre a Simone de Beauvoir, né, porque se nós reconhecemos a ideia de construção de um gênero social, a reivindicação que o nosso movimento é um movimento só daquelas que nascem com o sexo biológico, tem um problema para resolver, né? Então existe uma parte do feminismo que chama feminismo radical, por isso que às vezes as pessoas falam, tu é uma feminista radical, eu falo, isso é um conceito, né? Isso não é algo para ser usado assim, que é um movimento que eu respeito e tal, mas que não reconhece o debate das mulheres trans, tem toda uma outra lógica de compreensão disso, né? Uma outra interpretação sobre isso que não as acolhe, mas nós as acolhemos e reconhecemos como importantes. Para mim, o debate sobre o ambiente escolar, ele é um debate super altamente complexo, né? Como a gente consegue fazer algo tão transversal, se inserir na vida, na rotina escolar. Eu não acredito que isso se resolve só com a construção de materiais didáticos, né? Para mim, o mais importante é que a gente consiga ter interlocutores, né? Professoras, professores, diretores, a equipe pedagógica, a equipe psicológica da escola, né? Todas as merendeira, todo mundo preparado para compreender a ideia de que meninas são iguais a meninos no ambiente escolar. Porque o ambiente escolar é um ambiente de reprodução desses preconceitos, de reprodução do machismo, né? Na linguagem, nos espaços, né? Então é muito comum, se tornou popular alguns anos atrás, as escolas que vetavam a participação das meninas com short curto, né, enquanto os meninos iam de calção, como se o problema da violência fosse a roupa que elas usam e não eles serem violentos e agredirem as meninas, né? São episódios como esse que podem também ajudar a rotina escolar. Muito conflito no ambiente escolar, porque a maior parte das meninas jovens são feministas, né? E se o ambiente escolar continua reproduzindo esse ideário de que elas não são boas em matemática, de que os meninos são melhores em matemática, de que a culpa da violência é delas, de que se elas foram violentadas por acaso, que tomaram um porre, porque ninguém quer que o filho menor de idade tome um porre, mas eventualmente pode ser o filho de vocês ou a filha de vocês, né, acolher isso como violência sexual e não reproduzir. Então, a rotina, né, porque a escola, ela é muito mais do que o passar o conteúdo. Ela também é o passar conteúdo, mas ela é um espaço social importante de convivência dos nossos adolescentes, né? E, portanto, por ali passam os conflitos que a gente vive na nossa sociedade. Então, eu acho que a gente precisa de uma escola que compreenda sobre isso, né, para poder enfrentar nesses dilemas cotidianos que surgem na vida, sobretudo das adolescentes, o tema do machismo. Alguém perguntou sobre, pelo que eu entendi, é vingança pornográfica, né? Porque a imagem de mulher nua, a gente tem um episódio só sobre isso no Instituto, aqui no YouTube, no meu canal, no Se Fosse Você, a gente produziu. É o crime mais comum hoje contra mulheres na internet e tem muita relação com esse ambiente escolar que a gente está falando. Olha, gente, não tem jeito, né? Isso é caso de polícia. A gente precisa, em primeiro lugar, levar para o lugar adequado, né? Mas nós, que não somos, digamos assim, os punitivistas, os que acreditam que colocar a pessoa na cadeia, só isso vai resolver o problema, né? É preciso garantir um conjunto de medidas que faça a pessoa compreender o que ela fez e a vítima ser acolhida e não ser a punida. A gente também precisa fazer esse debate na sociedade, né? Então, foi bem incrível, assim, as meninas que deram os cursos, Carina, do Instituto Se Fosse Você nas escolas, notaram que quando a gente começava o curso pelo tema da vingança pornográfica, tinha muito interesse por parte dos estudantes e das professoras, né? Porque tem uma relação com isso, de ser a vida real da escola, né? Então, para mim, esse é um tema, e também um tema que tem relação com todas as violências que nós mulheres sofremos, que é aquela ideia de que a vítima é responsável pela violência que sofreu, né? Então, existe uma ideia muito, muito disseminada, né? De que a menina mandou a foto, a culpa é dela, né? A menina compartilhou a imagem com a pessoa com quem ela se relacionava e confiava, a culpa, a responsabilidade é dela, né? E isso tem relação com toda a estruturação da violência contra a mulher, né? Respondendo a outra pergunta que foi feita sobre isso. Quando a gente diz que a menina teve a foto vazada porque ela mandou, a gente está fazendo o mesmo exercício de justificar a menina que é estuprada, em tese, porque estava de short, né? A mulher que foi agredida e espancada porque, em tese, respondeu ao marido, mas tem que compreender, né? Respondeu a ele, enfrentou a ele, ou se separou dele, deixou dele, né? Não quis mais se relacionar com ele. Então, assim, para mim, o tema do aumento da violência contra a mulher na pandemia é um tema muito preocupante, porque ele era absolutamente previsível, porque a culpa da violência não é da pandemia, é do machismo, né? Não é do isolamento, é do machismo, não é do aumento de álcool, é do machismo. Mas todas nós sabemos que existe um debate. Fico lendo as perguntas, por que eu não atualizo isso aqui? Porque eu fico lendo as perguntas e elas entram na minha cabeça e me perturbam sobre o que eu estou respondendo. Chegamos ao primeiro de assuntos mais comentados do Twitter. Que massa! Continuem comentando. Mas então, eu dizia para vocês que quando a gente vê, assim, por que a gente diz que é previsível? Porque a gente sabe que a vulnerabilidade econômica é um dos temas centrais da não saída de casa da mulher violentada, sobretudo da mulher que é vítima de violência e que tem um relacionamento com filhos. Então, se a pandemia tem como consequência maior vulnerabilidade econômica, isso era um elemento para a gente saber que era previsível. De outro lado, o isolamento, né? A casa, ela é um lugar seguro para uma parte grande da população, mas ela é um lugar inseguro para a maior parte das mulheres. 43% das mortes das mulheres vítimas de feminicídio acontece dentro da própria casa. Se a gente tem que ficar preso na nossa casa, né? Como é que faz? Né? Então, era meio previsível isso, né? Ô, gente, alguém escreve ali nos comentários o link do site do meu instituto para comprar o livro que o pessoal tá pedindo. Eu tô ficando nervosa que eu tô vendo e não tão, porque a gente todos os dias fica contando quantos vende para poder doar a cesta básica. É uma loucura ter demanda e não conseguir comprar todas, gente. Alguém coloca aí para mim, galerinha. Quem já sabe o site, coloca ali. Então, assim, para mim é importante. O que eu acho que a gente tem que... O que eu acho que a gente... Beca Barbosa quer que eu responda sobre pornografia e estupro. Eu não sou especialista nesse debate, né? Existe todo um debate do movimento de mulheres, da construção de uma outra lógica sexual na questão da pornografia. Eu não domino isso, né? Tem relação com tudo, né? Com a pedofilização, tem relação com a violência, tem relação com uma nova geração que acha que o sexo é a violência, né? Em função da disseminação da indústria pornográfica, mas não é a minha área, né? Eu não sou uma estudiosa disso, né? Eu só acompanho a luta dessas mulheres, então talvez seja melhor buscar uma referência que estude isso, né? essa não é a minha, digamos assim, não é a minha, não estudei isso, né, não é algo que eu domine, né. Por fim, Ká, eu ia falar sobre medidas de violência de gênero, vocês me desculpem que eu tô fechando o olho, que eu tô tentando tirar a luz de mim, que eu tô com dor de cabeça, na verdade, porque eu não dormi, porque a Laura acordou às 4h40, daí, dor no braço, tadinho. Que é o seguinte, como a gente consegue, né, gente, ter espaços que acolham essas mulheres? Então, assim, na minha interpretação, a gente precisa garantir que essas mulheres sejam acolhidas. A gente não vai ter política do governo central, gente, não adianta, a gente luta pelo fora Bolsonaro, a gente quer que o Bolsonaro caia, mas só o tempo de um impeachment, por exemplo, é 180 dias, 180 dias morre muita mulher vítima de feminicídio. Então eu acho que a gente tem que exigir dos prefeitos municipais mesmo, né, tem que exigir espaços de acolhimento. A rede de proteção às mulheres, ela é historicamente pequena perto da necessidade, ela está diminuída no último período, ela está diminuída no momento que a violência contra as mulheres cresce, não é uma casualidade, não é destino, não é vontade de Deus, que depois que a gente passou a ter um presidente que prega violência publicamente contra mulheres permanentemente, os índices tenham crescido, como cresceram nos últimos 3 anos, né? Então, qual é a equação agora? Eu acho que passa, Carina, pelo mesmo debate que o Movimento Sem Teto faz sobre a disponibilidade dos leitos de hotel, né, para essas mulheres, para servir como espaço de passagem para a proteção da vida dessas mulheres e dos seus filhos e filhas, porque a gente fala muito pouco sobre violência contra a criança, mas nas casas que tem violência contra a mulher, em geral, também tem violência contra crianças, né, sobretudo contra as meninas. Alguém falou que o frete fica caro quando tem camiseta, porque é um problema dos correios. O livro não fica, é bem baratinho o frete, porque vai como impresso. Tem uma outra pergunta aqui que eu acho super interessante. A Gabi, que está grávida, está nos assistindo, está vivendo essa reflexão agora, que é como formar, né, como educar um filho desconstruído, né? Eu vivo com o Gui desde que ele tem 9 anos, né? Ele vai fazer 17 agora. E é assim... eu acho que é uma experiência mesmo muito desafiadora. É muito desafiador ter uma filha mulher e saber que ela vai ser vítima dessa mesma estrutura e perceber ela, né, como uma de nós. Mas eu acho que é ainda mais difícil criar um filho desconstruído, né? Eu tenho eu ia dizer que é sorte, mas não é sorte, gente. Foi dedicação, talento. Tenho um marido muito massa, né, que divide responsabilidades comigo e que é um pai que cria o Gui, né, que tem, enfim, que era pai solo quando eu conheci ele, comecei a me relacionar. Mas eu acho que ensinar aos homens, ó que louco, que eles vão perder poder é muito difícil, porque nós, quando ensinamos uma mulher, né, ou como educamos uma mulher para ser livre, nós falamos para ela que ela pode tudo, né, que ela pode ser cientista, que ela pode usar a roupa que ela quiser, que ela é dona do corpo dela, né? E quando nós criamos um homem desconstruído, nós dizemos que ele não pode tudo que a sociedade diz que ele pode, que ele não pode violentar, que ele não é dono do corpo dos outros, que ele não pode objetificar. Então a gente está lutando contra a maré. É sobre perda, né? É sobre, enfim... sobre concessões, digamos assim, nessa coisa, né, que a gente quer que as mulheres ocupem e que os homens desocupem espaços, né, é sobre perceber os seus privilégios, é sobre perceber como o machismo o beneficia e abrir mão desse benefício, é sobre isso, né, então eu acho que é um grande desafio, né, acho que é um dos maiores desafios, acho que também não é algo individual, né, porque é isso que eu tô falando, quer dizer, o Gui é um menino absolutamente, acho ele muito melhor que a gente, inclusive talvez seja a coisa mais bonita de ver, né, mas ele frequenta uma escola, né, então, quer dizer, não é, ninguém faz mágica com relação aos filhos sozinhos, né, porque eles frequentam esses espaços. Gente, vocês estão fazendo várias perguntas muito legais. Quem está chegando agora? A gente é um curso gratuito, né? Que quem se inscrever agora pode assistir. São mais 15 aulas além dessas, né? 15 aulas muito interessantes que tentam desvendar, digamos assim, os principais temas. A gente já listou mais uns quantos temas, né, Carina? Mas alguns temas que são mais sensíveis, digamos assim, do movimento de mulheres. Esse curso é organizado pela UJS, que é a entidade que a Carina preside, que é a entidade que eu comecei a minha militância em Pisca Zeros, porque como vocês estão vendo aqui, né, já foi esse tempo que eu era da União da Juventude Socialista, eu só deixei de ser jovem, porque união e socialismo eu continuo defendendo, mas a juventude já não me pertence mais. É organizado pela UJS, é organizado pelo instituto que eu presido, que chama E Se Fosse Você, que é esse site que eu pedi para vocês comprarem os livros, é organizado pela União Brasileira de Mulheres e pela Confederação de Mulheres Brasileiras, CMB, é organizado pela Juventude Pátria Livre. Então, nós somos um conjunto de organizações que estão produzindo esse curso gratuito. Quem se inscrever hoje, nós já temos 26.000 inscritos, a gente pede para que vocês se inscrevam, é formaçãocastroalves.com.br, nas nossas redes minhas e da Carine, está cheio de propaganda, se vocês perderem o endereço do site. Quem assistir as próximas aulas inteiras, né, é preciso estar inscrito, porque é uma plataforma fechada, só essa aula que está sendo aberta, justamente para a gente chegar a mais pessoas e partilhar desse conhecimento entre nós. A Nara Bigoli, Nara, fala sobre as meninas olímpicas e a pouca representação das meninas olímpicas. A Nara é uma mulher, Carina, fantástica. Ela é o seguinte, ela simplesmente é uma mulher que trabalhava com computação, foi para a França trabalhar com isso, tem uma mega história, depois se eu estiver contando errado, tu me coloca ali, Nara. E ela, simplesmente, ela tem alguma coisa mágica. Porque ela... As filhas dela são todas campeãs das Olimpíadas de matemática, física, dessas Olimpíadas. E a partir dessa relação, ela já tinha se dado conta, se eu não me equivoco disso, quando ela ficou gestante, teve a criação da primeira filha, mas ela passou a estabelecer uma relação muito grande com a percepção de que as mulheres não ocupam os espaços das Olimpíadas, né? As filhas dela chegaram ao limite de não poder ir para uma Olimpíada porque não tinha com quem dividir quarto. Né, porque são só meninos. Então, é uma das materializações, né, dessa divisão sexual do trabalho, ainda no ambiente escolar. De como tem estudos que mostram isso. A Plan Brasil tem alguns, se eu não me equivoco deles, que mostram como a tarefa doméstica, desde o início na vida das meninas, traz prejuízo real na vida escolar. Né, porque passam a estudar menos, porque ela tem que tirar a mesa. Ah, tu tem que arrumar o teu quarto, o teu irmão não. Tu tem que lavar a louça, o teu irmão não. Tu ajuda a mãe a estender roupa, o teu irmão não. A mulher reproduzindo aquilo que ela foi ensinada, né? E aí essas meninas passam a estudar menos, a se dedicar menos às áreas de exercício. Tu faz economia, tu sabe do que eu tô falando. As áreas que... E aí passam a ter pior desempenho. E as que chegam ali, não são acolhidas. Então, a Nara tem um trabalho dedicado só à presença de mulheres, de meninas, né, nas Olimpíadas de matemática, de física, e ela forma campeãs. Ela é, ó, apenas 10% dos premiados são meninas. A Nara também tem fez e tal. Nossa, é fantástico o trabalho dela. Eu tô respondendo tudo, né, cara? Me deu uma acelerada aqui. Ó, alguém perguntou o tema do certificado. É por isso que a aula é numa plataforma fechada, gente. Porque aí vocês logam no lugar, né? Entram nesse lugar e a gente consegue verificar a presença de vocês e só dá o certificado dos presentes, né? Aqui não tem nada fake. Então, assim, é importante, vocês estão vendo as vozinhas da Laura, porque vocês não estão vendo a barraca que ela montou, né? Isso que ela disse que estava com os braços assim por causa das vacinas. Ela tá, tipo, eu saí de perto, os braços vão para cá, para lá, etc. Então, assim, se inscrevam, né? Entrem, assistam as outras aulas, doem para as pessoas mais vulneráveis, comprem o livro, se uniem às nossas organizações, venham para a luta, sejamos todos feministas, porque o feminismo é o que pode emancipar a humanidade inteira. Quando as mulheres forem livres, nós teremos uma sociedade livre. Né, Carina? É isso aí. Gente, esse foi... Manu, você deu seu horário, né? Como você tá? Eu tô com dor de cabeça, porque tem mais 10 minutos para fechar 2 horas, é o meu máximo. Pronto, então vamos fazer mais umas perguntas aqui, gente. Desculpa, gente, eu só tô aqui... Alguém perguntou ali do lado o que é militância. Eu acho muito interessante isso. Falou, tem muita... Gente, militar... Eu me organizei aos 16 anos na UJS, encontrei um espaço de pessoas que pensam um mundo parecido comigo, né? Idêntico não existe, parecido, né, Carina? Com ideias, com uma visão de mundo, com uma interpretação do mundo, que ao mesmo tempo foi uma escola para mim, foi um espaço que eu aprendi, que eu comecei a refletir também sobre o mundo, né? E passei a militar, é uma palavra estranha mesmo, né? De forma organizada, certo? Mas a gente milita de várias maneiras. Eu, hoje, por exemplo, tenho um instituto que combate as fake news, né? Na internet, a gente não milita? Milita, né? Tá ali, expõe a nossa opinião, faz a disputa de ideias. Vejam só, toda a arrecadação das 37 toneladas de alimentos que a gente fez para Porto Alegre se deu na internet, né? Então, a gente engaja pessoas, as nossas ideias, as nossas causas, etc, né? Então, militar é se organizar para transformar a sociedade, desde os espaços que a gente acha mais válidos. Então, organizações partidárias, né? Porque só não gosta de partido quem não gosta da democracia, organizações estudantis, organizações de bairro, né? Organizações de cultura, organizações de mulheres. Então, tem muitos espaços para isso, né? Alguém perguntou, Carina, se o curso é pago, o curso é gratuito. Quem não está conseguindo se inscrever, gente, deixa eu falar para vocês, é que vocês vão em leva para lá. Vocês parecem os robôs do Bolsonaro, só que vocês são de verdade, sabe? Vocês, quando a gente fala para ir, vai assim, ó, 600, aí cai o provedor. Então, assim, continuem tentando, sabe aquela propaganda de whisky? Keep walking. Sigam tentando que vocês vão conseguir já já fazer a inscrição. Gente, tem gente perguntando da minha garrafinha, olha, eu estava aqui bebendo água e aí eu percebi que estava rolando quase um merchan aqui. Essa garrafinha é da UJS, inclusive está aqui, ó, propaganda para se filiar na UJS. A UJS... Carina. Desculpa, fala. Não, desculpa, eu é que vai começar a aula do Júlio no outro curso, a gente precisa liberar para o Júlio. Ah, galera, então... tá tendo um outro curso para entender o Brasil e o mundo. Agora é a aula com um professor que todo mundo mais ama, chama Júlio Veloso. Não podemos roubar o Júlio. Vamos fazer o seguinte, então, só para dizer, dá o js.org.br, lá tem como comprar a garrafinha e se filiar ao JS e se organizar junto com a juventude feminista, tem uma frente feminista que a gente luta por uma sociedade melhor. Queria agradecer a todo mundo que teve presente, repetir algumas informações só para fixar. Esse é o curso Feminismo Porque Lutamos, hoje foi a aula inaugural, e tem mais 15 aulas que geralmente vão acontecer na terça e na quinta-feira e algumas sextas. Vocês acham a programação no site formaçãocastroalves.com.br, lá vocês se inscrevem. Insiste na inscrição, porque muita gente está entrando. A gente já teve 28 mil inscritas e inscritos. Esse é um curso para meninos e meninas interessadas na luta pela igualdade de gênero. Então, todo mundo é bem-vindo. Lá nesse mesmo site, quando você coloca /doação, você pode doar para famílias vulneráveis e esse recurso vai ser revertido para alimentos e produtos de higiene, porque esse curso é gratuito, mas a gente decidiu fazer essa mobilização para ajudar famílias vulneráveis, porque a gente sabe que essa pandemia é uma pandemia muito séria. Então, quero terminar essa abertura falando para vocês seguirem as organizações nas redes sociais. Então, aqui embaixo está passando as redes sociais da UJS, o meu @ Carina Vitral, o @ Manuela D'Ávila, porque essas são mulheres que estão ajudando a organizar o curso. Lá vocês encontram mais informações sobre a programação e também continuam acompanhando a nossa luta política. Esse curso é promovido pela UJS, pelo Instituto E Se Fosse Você, pela Fundação Maurício Grabois, pela UBM, União Brasileira de Mulheres, pela CMB, Confederação de Mulheres do Brasil, a JPL, Juventude Pátria Livre, a UNA LGBT. Então, muito obrigada a todos e a todas que assistiram. A gente vai disponibilizar os links através do e-mail para todo mundo que se inscrever. Quem hoje se registrou para participar da aula já vai receber o certificado. Quem não receber, pode enviar no e-mail, nesse e-mail aqui, cursoporquelutamos@gmail.com, que a gente vai disponibilizar os certificados para todo mundo que participou. Muito obrigada, fique em casa, Carina, a galera tá perguntando onde é o curso do Júlio. Vai na mesma plataforma, formaçãocastroalves.com.br. Não, eu vou pedir aqui para a turma colocar o link aqui nos comentários, é mais fácil. Mas é o seguinte, esse é o segundo curso que a gente está organizando da Escola Castro Alves. O primeiro curso foi para entender o Brasil e o mundo, e hoje tem uma aula imperdível com o professor Júlio Veloso, que vai dar aula sobre Revolução Francesa. Então, para entender o Brasil e o mundo, essa sociedade em que, inclusive, o patriarcado está inserido, né, um dos elementos, mas não só ele. A gente convida todos e todas vocês para participarem. Imperdível esse curso. Então, gente, muito obrigada. Adorei estar com vocês. Fiquem bem, participem das outras aulas. As outras professoras são mulheres extraordinárias, catadas a dedo mesmo pela gente, entre as mulheres que a gente se inspira, né, Carina? Que nós buscamos as nossas respostas. Se inscrevam, participem, acompanhem as nossas redes, que eu acho que esse negócio dos cursos veio para ficar. E não se esqueçam, compartilhem, apertem o sininho do site da UJS, vão no meu, apertem, compartilhem e deem like, porque a gente precisa também tornar esse algoritmo mais feminista. Obrigada por tudo, fiquem bem. Muito obrigada, gente. Eu nasci em 1984. O Brasil estava se redemocratizando. Enquanto as fardas ainda se faziam presentes em Brasília, eu anunciei: sou jovem, estudante, operária, camponesa, periférica, de todas as cores e gêneros. Busco um futuro livre e com direitos preservados. Em 1988, conquistei o voto aos 16 anos e provei que o jovem é importante para a construção de um novo Brasil. De cara pintada, liderei o Fora Collor e inaugurei uma nova era de mobilização da juventude brasileira. Resisti às privatizações, aos interesses norte-americanos e à entrega das nossas riquezas. Elegi Manuela D'Ávila, a deputada federal mais bem votada do Brasil e que por onde passa encanta com uma política que transforma vidas. Resisti ao golpe de 2016, gritei aos quatro cantos que estavam atacando a nossa ainda tão jovem democracia e os nossos direitos. Me tornei vice de Haddad na eleição mais importante de minha vida. Trago comigo os sentimentos e os sonhos de uma juventude revolucionária. Nasci da democracia e por ela existo. Hoje sou resistência democrática. Sou milhares. Eu sou a União da Juventude Socialista. Você quer fazer parte dessa história? O Covid-19 veio para abalar nossas estruturas. O que não era sólido está caindo. O que era, bem, talvez não fosse tão concreto assim. O coronavírus mexeu com o que já estava acomodado dentro de nós e configura-se como um dos maiores desafios a ser encarado por nossa geração. Mas essa pandemia escancarou também o que nós temos de melhor, a nossa solidariedade. Na campanha de arrecadação do Instituto E Se Fosse Você, já somos mais de 1.000 doadores. Toda a arrecadação da venda dos produtos da nossa loja, cujo carro-chefe são os livros Revolução Laura e Por Que Lutamos, foi direcionada para as doações. Percorremos centenas de quilômetros dentro de Porto Alegre para entregar 33 toneladas de alimentos a quem mais precisa. Quase 2.400 famílias receberam a nossa ajuda. Também montamos kits de alimentos e higiene para os moradores em situação de rua. Doamos máscaras a quem achou que não teria mais essa proteção. Chocolates na Páscoa para crianças que resgataram o brilho nos olhos. Preparamos com os nossos parceiros quentinhas aos moradores em situação de rua que achavam que estavam esquecidos. Tudo isso só foi possível com a tua ajuda, com a tua doação. A quem doou, muito obrigada. Quem ainda não fez, não estoque. Doe. Instituto E Se Fosse Você.